Bom dia, futebol. Vocês sabem, obviamente, que eu não sou Marco Aurélio Souza, nem Jackson mas eu sou Alexandre Salvador, mas estou aqui fazendo as honras de apresentador desse programa maravilhoso, que acontece sempre às segundas e quintas-feiras no canal do denisson Show, às nove e meia da manhã, pontualmente, às vezes um pouquinho mais tarde, às vezes um pouquinho mais cedo, mas sempre para trazer para vocês atualizar o que, tudo o que acontece de melhor no nosso esporte favorito, né? Eu que sou aqui um um reserva, não sei se um reserva de luxo ou um décimo segundo jogador, mas estou sempre aqui no canal do Denilson Show. Então aproveito para convidar vocês a se inscreverem aqui no canal, darem seu like aqui nessa transmissão. Você que estava vendo o Bora São Paulo, né? Lá com o Joel da Atena, com o pessoal da Band. Um abraço para pessoal lá da Band. Bora Brasil, perdão. Tá certo, é isso, diretor. Tem que me ajudar porque eu sou tipo o Thiago Carpini, né? Eu tô me acostumando no cargo aqui de, de comandante. Mas é isso, ó. Hoje eu tenho o prazer, assim, eu tô tranquilo aqui, tô é, confortável nessa poltrona, porque eu tenho aqui ao meu lado um cara que dividiu muitas jornadas esportivas comigo. É, é um jornalista super competente, brilhante, que tem tido aí um, a primazia de comandar uma das marcas mais tradicionais do jornalismo esportivo brasileiro. Tenho aqui Luiz Felipe Castro, editor da revista Placar, meu companheiro de Copas do Mundo, de Olimpíadas e Muita de outras, outras coberturas, né Luiz? Bom dia Bom e dia, obrigado Ale. por aceitar o nosso convite, cara. Imagina, é sempre uma honra, obrigado, ali prazer revê-lo e falar um pouquinho de Libertadores, né? Falar da revista Placar, que tá com uma novidade quentinha, trouxe aqui pois pra é. você, tá... Não, acabou de sair do forno. Galera, olha o seguinte: o cara me trouxe direto da gráfica, vendo um pacote aqui, todo especial aqui ó, vou botar para vocês em primeira mão. Essa é a capa aqui, ó, do guia da Libertadores. Olha ela aqui, ó. A Evelyn só pensa nela aqui, ó. Aí, inclusive ela deve ir no jogo hoje. Vai hoje no jogo, Evelyn. E não vai hoje no jogo. Rapaz, aí, ó. Mas ó, isso aqui é a obsessão de todo mundo. Ó, você sabe que isso aqui, esse esse anel aqui que tá aqui em Perto da taça, me chamou muita atenção. Você sabe o que, que é isso, é né? É a câmera, né? Cara, a Comebol inventou de botar umas câmeras na taça na, na comemoração do ano passado. Eu falei, que, que cazzo que os caras botaram na caça? Aí depois explicaram que é uma câmera é. e depois que sair aquele troço, né? Porque Sim, fica esquisito, ficou, né? Ficou meio feio, né? Ficou Mas. Feio. Mas é até. Curioso, Conta pra né? gente, Luiz, que que o que o leitor pode esperar. Nessa edição especialíssima da placar que acabou de sair da, do forno. É uma edição sempre muito esperada pelos torcedores, né? eles estavam ansiosos, não, calma, vai chegar e, a, e o do Brasileirão também é a próxima edição, então, para os nossos leitores e fãs que, que ficam ansiosos pelos guias. A gente dessa vez, né, você falou da taça, a gente quis mudar um pouquinho a capa. Verdade. geralmente são vários jogadores, os né, destaques os destaques de destaques cada time, de cada né? time. Uhum. E a gente pensou, poxa, essa taça é tão icônica, como você falou, é o sonho de consumo de todos os torcedores, Verdade. né, que estão participando. Então a gente falou uma foto do Alexandre Batibulla, nosso outro ah, companheiro de muitas gente, jornadas. Grande, grande bugreno, Grande, bate né? se recuperando de uma dengue, pegou é um firme no homem, Pô, mas, bate, mas ele tá, ele cuidado, tá bem. Hein? ele tá bem é, é. agora já sofrendo com a idade precisa tomar cuidado verdade então hum. mas essa foto dele aqui da taça da última decisão vencida pelo Fluminense e o Guia é, é aquela tradição de sempre né a gente tem as, as fichas dos jogadores dos times brasileiros demais temos também completo né assim todas as informações completinho o scout assim de quantas participações nos números nas edições passadas é, né? Luiz, conta pra gente isso é uma curiosidade assim eu acho que a gente tem hoje informação tão fácil na mão, né? Ah, é, é SofaScore, é Wikipedia, tal, não sei o quê. Mas às vezes essas informações não são confiáveis. Conta pra gente, né? Eu sei que vocês têm um, um homem tem, dos números a gente tem um lá, um né? O mago dos números. O mago dos números, que é o nosso companheiro Rodolfo Rodrigues. Conta pra gente como é que é feito esse trabalho de apuração das estatísticas e da curadoria dos dados estatísticos é, dos jogadores e, do, e dos times. É, na verdade, nos últimos anos já a gente confia esse trabalho a quem melhor faz isso, talvez verdade. no Brasil, que é o Rodolfo Rodrigues e inclusive ele tem, ele estreou recentemente, agora ele tem um blog no nosso site, Opa, Rapacar, maravilha. o último post dele que está imperdível de ontem, hum. é sobre os maiores artilheiros estrangeiros de cada clube, então você sabia que o maior artilheiro estrangeiro do Fluminense é um britânico? Que isso? Então, eu não sabia. Ainda? Lá do comecinho, do, do, comecinho do... Do, do futebol, mais de 100 gols. Então, o Cano. O, tá cano, o cano é o maior artilheiro do século XXI entre Imagina os estrangeiros. Aí. Mas ele ainda tá bem longe, É mesmo? Ainda falta. Eu não me lembro agora de cabeça, mas falta bastante gol. Dificilmente ele vai conseguir bater essa. Por exemplo, marca. a gente falou no programa passado, né? Que tava falando ainda sobre os títulos estaduais, que o Veiga né, se tornou o maior artilheiro do Allianz Parque, passou o Dudu. Sim. É, se tornou o maior artilheiro do, do Palmeiras em decisões, né? Uhum. Porque o Palmeiras dessa época aí só tá pegando final, né? Então, em finais de campeonato, o Veiga tem. É, disparado e agora também se tornou o maior artilheiro do Allianz Parque, né? E eles vão bater. Essa geração aí já tá batendo o recorde do Ademir da Guia de títulos, né? O Dudu já empatou, já né? Já empatou. Passou, né? E, já empatou. É, e os, o Everton, o Gomes, o Veiga, uhum. eles estão chegando também. Essa geração aí é, realmente é, né? batendo recordes. Nada aí, como um time é, saneado financeiramente que consegue manter seus jogadores por mais tempo, né? Porque exatamente. o que mais tem é jogador que fica um ano e vai embora, né? É, muitas, muitos torcedores do Palmeiras reclamam que não tem reforços, mas, cara, você manter um Gomes, um Veiga, um, esses jogadores por tantos anos, isso esse é, reforço, é o melhor né? reforço que você pode ter, Exato. né? E, bom, e, e sobre o Rodolfo é isso. Ele tem, ele tem planilhas e mais planilhas e é um cara que é, cuida com muito carinho desses números dos jogadores. Enfim, claro que, como a gente tem outros guias, o guia uhum. do ano passado, o guia do brasileiro tal, certo. algumas das fichas de. É, data de nascimento uhum. cidade de nascimento altura tal isso já a gente já tem meio que um padrão ali mas mas esse, a gente tem como você citou na né? histórico na Libertadores então a gente coloca quem já foi artilheiro quem já foi campeão por Olha outro só. time então tem vários Não, detalhes né então assim gente ó você que é apaixonado por dados né que tem uma, assim tem apreço a, a recordações né vai que seu time ganha a Libertadores né pô aí você pode ter ali a ficha do seu time completo, das escalações, né? Como a gente tem geralmente pôster, tem faixa de campeão, isso aqui é um documento histórico. Você pode ter isso aqui, como também ali, a sua. Né, a sua base. Olha, um jogador, né, o Pablo Maia, por exemplo, jogou no São Paulo em tal data, fez tantos gols. Isso Exato. é muito legal e acho que serve de recordação para muitos saudosistas né, que querem ter essas coisas, né, essas coisas materiais, e objetos é, de recordação. É, e sabe que é, são as nossas edições que mais vendem são os guias. As tá pessoas Olha ainda só. procuram muito. A gente, assim... A gente percebe que eles ficam ansiosos e compram mesmo na banca, no Mercado Livre, agora na nossa loja. Inclusive, o... essa semana a gente tem uma novidade também. A Placar lançou seu novo aplicativo, Opa! então, o é um app, onde em breve vocês vão poder ganhar recompensas, camisas. Tem, tem muita coisa legal. Autógrafos de, da, dos nossos entrevistados. A gente tirou fotos com os, com os entrevistados e tem o autógrafo. Então, isso vai estar disponível lá para quem jogar, para quem entrar no nosso aplicativo. Para quem participar é bastante. É só colocar por lá. a revista Placar nas lojas dos aplicativos, que acha? Placar Digital, é o nome Placar do app. Digital. Placar Digital Web. E você encontra também no nosso site o, todos os caminhos por lá, tanto para a loja no Mercado Livre quanto pro app. Boa. E uma novidade legal dessa edição. Boa, algumas, né? Uhum. Uma é que a gente conseguiu entrevistar um grande ídolo de cada um dos times brasileiros. Boa, e eles deram é um palpite, relembraram. Hum. Então, a história talvez mais saborosa, não sei se aparece aqui, hum. é que o Roger Machado contou Tô em relação ao Grêmio. Que ele contou sobre essa foto da placar tirada no jogo de ida da final de 95. Tá. Que ele fala, a gente tirou essa foto pro pôster que sairia caso o Grêmio fosse campeão e foi, uhum. mas morrendo de medo, né? Porque você já faz o um jogo de ida, aí você tem que tirar a foto no vestiário. zica, é né? Ele falou, isso aí da é, isso aí a gente ficou tenso, pô. Essa foto você sai sorrindo depois de um jogo desse e tal, só que o fotógrafo insistiu e saiu uma fotaça, né? Na... A placa fazia certo. muito isso, né? Tirava foto dentro do vestiário com os jogadores. Eu lembro que teve um ensaio que foi na época da placar lá, sexo, futebol e rock and roll que era, eu acho que foi depois até a gente tem que trazer o bate aqui para contar esses bastidores, que é uma foto do Corinthians é. que saiu o time inteiro logo após um 35, jogo assim, é. os jogadores todos estrupiados, foi isso mesmo, foi né, isso, Luiz? Foi isso, todos, os caras parecem que tinham saído da guerra, assim, né? todos <laughs> cheios de lama no corpo, tá? sangue, o... né, é. aquela coisa ralado. É uma pois foto é. histórica também. E outra novidade que os corintianos podem gostar é, é. que a gente tem um trechinho aqui de Copa Sul-Americana também, então. Aí, ó. Os torcedores gostam de ter a tabela para preencher e um resuminho da competição. Uhum. Então, claro que não cabia um guia inteiro dessa Sul-Americana aqui dentro, mas tem também tá é, a tabela para as pessoas preencherem. Boa. E, no final, uma coluna do Nazi, grande São Paulino. Ah, gênio! ele é, aqui relembrando o pênalti do Raí e tal. E Daquele do, do... do Newells, né? É, contra o Newells e, e falando um pouco sobre o saudosismo, a saudade que ele sente do, da música e do futebol de antigamente. Então, Olha só! Uma coluna muito bacana também. Já disponível. Já disponível. Já Como é disponível. que o pessoal acessa, Luiz? Como é que eles compram, oh, a su... garantem a sua placar? Agora a gente tem uma loja no Mercado Livre, então tá. é a loja oficial da placar. Se você entrar no nosso site www.placar.com.br, você encontra o link para a loja e nas bancas chega na sexta-feira. A partir Boa. de sexta-feira, agora, dia 12, nas bancas de todo o Brasil. As melhores bancas aí do Brasil inteiro. Luiz, seguinte rodada cheia de Sula e de Libertadores. Vou pedir pro diretor colocar na tela, né? A, a nossa tela aqui com, com os jogos, né? Os resultados aí, ó, desde terça-feira, Luiz, ó. Então, ó, começamos aí com o Grêmio, surpresa, hein? Negativo. Rapaz, olha. Só sobreviveu o Renato porque é o Renato, né? Sim. Porque, né, o Grêmio perder duas seguidas e se complicar na Libertadores, olha que só o Renato então aí o Atipato do Chile 2, Grêmio 0, Fluminense 2, Colo 1, o um, atual campeão sofreu, hein Luiz? Você assistiu esse jogo? Não, não vi, não vi o jogo, mas vi, assim, li, né, sobre o jogo, acompanhei uhum. mais ou menos. Mas, cara, é, ainda sobre o Grêmio, pensando também no Atlético, no, no Flamengo, que eu uhum. acho que baixou de nível... Tá muito na hora do, de encurtar um pouco os estaduais, né? Esse Nossa. calendário batendo uma final com o comecinho da Libertadores é perigoso. O Grêmio Só atrapalha, foi. Né? O Grêmio foi épta, né? Campeão Sim. gaúcho. Mas aí que, de que adianta um épta-gaúcho se você se complicar logo na primeira fase. Então, claro que não é desculpa, você perde em casa pro atipato. Assim, é feio de qualquer forma. Mas com certeza atrapalha. Você está numa, numa final, são dois objetivos diferentes, importantes. Sim. Então. É, eu, acho, eu acho que talvez precise de um Grêmio ser eliminado para a gente parar para pensar um pouco mais nisso eu defendo os estaduais adoro os estaduais eu não pois quero é. nunca que eles morram mas uhum. eles têm que encaixar o, melhor no calendário o, próprio né? o Palmeiras né que foi lá para Argentina enfrentar o São Lourenço num jogo Também. dificílimo com um time meio reserva, reserva. Né? arrancou em... um empate importante viu porque esse grupo do Palmeiras pois não é tão moleza né é. gol do gol do lá né é, então exato. o Palmeiras que joga hoje é, vamos lá, vamos seguindo aqui os resultados. Ó, Atlético Mineiro 2, Rosário Central 2x1. Um. Boa vitória do Galo. Aí, Galo, Sem campeão do mineiro, Galo, né? É, Exato. É. É, o Galo começou com tudo, Libertadores. O meu tricolor 2x0 no Cobressal, mas nós vamos falar que não foi essa modeleza aí que o, que o placar denota. Já o Flamengo ganhou tranquilo do Palestino 2x0, gols do Pedro e do Léo Ortiz, né? Reforço aí é, do, desse, desse ano aí para pro Mengão. Ó, hoje então, hoje, dia 11, nós temos LDU e Botafogo. Ixi, rapaz. Difícil, Acho que o Botafogo vai largar igual o Grêmio, né? Botafogo, Botafogo, né, com um técnico novo, veio lá do Braga, pagaram a multa, não sei o que, mas... É, Arthur Missão Jorge vai ter, vai ter trabalho, viu? Porque essa derrota no jogo de ida abala não só, né, matematicamente aí, mas o o ânimo do, do clube que já vinha super abalado e um jogo contra a LDU lá Não. é sempre uma pedreira é. terrível né nem o próprio campeão da América né o Fluminense lá é, perdeu exato. né na Recopa perdeu. né perdeu na e teve que ganhar e re reverter o placar no Maracanã para conseguir esse título e o Palmeiras né enfim também um dos favoritos o que vocês colocaram para o Palmeiras favorito, favorito né é, a gente tem os palpites placar também que ano passado a, a gente eu até coloco isso na carta ao leitor que é. a gente faz bota os palpites a gente erra também a gente não botou tanta fé no Fluminense ano passado e ele foi lá e, e cravou. esse ano a gente não botou tanta fé no Botafogo quem sabe né é. É. vamos ver aí, ó. E, e, no, e também no Grêmio o São Paulo a gente colocou como pode surpreender eu acho uhum. que o São Paulo chega no segundo escalão assim mas Sim. os favoritos são pelo menos no nosso guia aqui, Palmeiras, Flamengo e River Plate, né? Os Boa. três mais com mais condições. Ah, o River também vocês colocam como favorito? O River também, ainda mais por, pelo fato da final sem Buenos Aires, né? Se eles verdade, chegarem, é um verdade. time que realmente. Eu nem me lembro que o Atlético Mineiro a gente colocou como vou olhar aqui. Mas, é, o, é, o Atlético, Atlético ele, também é ele um tá time que está num patamar aí também de transição, né? Porque como acabou como de pode trocar de técnico, né? Porque né, aliás, tinha... esse é um detalhe que o nosso guia Sempre, não tem acaba como acaba, acaba sendo vendido. Ah, não. O Milito entrou, deu oh, tempo. Okay, oh, não, olha ó. Ó, lá. Foi na, foi na última. Foi, foi última fe... na última correção. É, a última correção Mostra, deu, tempo, câmera, deu tempo. Deu tempo de entrar o Milito. É verdade. Aí, ó, gênio. E o Arthur Jorge também, do Botafogo. É verdade. Bom, só para ir pegar o último jogo, né? Antes que os palmeirenses me matem. Palme... É, aliás, queria mandar um abraço pro Pedrinho, né? O vocalista da Atitude 67, aniversariante ontem. Mandei um abraço para ele no ar. Ele grande palmeirense. Deve estar no jogo, né? Ele que vai ser papai. Palmeiras e Liverpool do Uruguai, hoje lá no Allianz Parque. Bom, vamos lá. Vamos começar falando sobre, né? Eu, eu não sou nada clubista, tá, Luiz? Tá bom. Então o assunto sempre, mais importante tá hoje vai ser São Paulo Futebol Clube. <laughs> Lances na tela, diretor. Pode botar aí. Vamos ver aí o jogo. Você deu uma espiada no jogo? O que, que você achou, dei, Luiz? Dei uma espiada. Cara, assim. Não foi um grande jogo de São Paulo, mais uma vez, né? Gostei é. do Rames, que eu critiquei da outra vez que eu vim aqui. Ontem Olha eu lá. acho que ele. Arthur si... Arthur, é, André, André Silva? André, é isso, André Silva lá, jogador que era do Vitória de Guimarães. Era artilheiro do Vitória de Guimarães, né? Uma boa contratação de São Paulo, viu? Machado um não, né? um não, não causam tanto impacto né? de primeiro momento, mas acho que é um cara que pode ser bem útil. Esse é o terceiro jogo dele, e assim, você é. via logo desde a primeira partida que ele estava com muita vontade. É. E aí, né, o segundo gol, marcado pelo Caleri, né? O Senhor Libertadores. Cara, é, eu tava no estádio, né, fazendo a transmissão, trabalhando nesse jogo. E é um jogo muito complicado, né, Luiz? Porque, assim, desde o primeiro minuto, o Cobressal botou seus 11 jogadores para trás da linha da bola, assim. Sim. O Arboleda era o jogador mais recuado do São Paulo. Ele tava no círculo central do campo de ataque. Uhum. Esse era o nível de, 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 de dominação do estado, São Paulo: é. mais de 70% de posse de bola. Aliás. Porcentagens e estatísticas é um tema que a gente vai falar daqui a pouco. Mas, obviamente, causa muita preocupação, porque esse jogo é, seria, né digamos, para muitos o divisor de águas. Ou o Carpini fica, uhum. ou ele sai. O Carpini ficou. Momentaneamente, né? Deu entrevista, né? O, o Murici, o Belmonte, o Rui Costa, né? Os diretores é, do futebol do São Paulo foram receber os jogadores no campo e ao que, ao que parece, tudo se permanece igual. Qual que é a sua sensação, é, Luiz? Porque o Rogério Senna, né? Que pô, né? Você não vai comparar a Carpini com o Rogério Senna, caiu exatamente depois de uma vitória na competição sul-americana que foi. A, a vitória sobre o César Valerro na Sul-Americana do ano passado. Puerto Cabejo, desculpa. Boa, Fábio. Obrigado por por, por, por me corrigir. O que, que você acha, cara? Você tem, acha que o Carpini merece ficar, deve ficar? Qual que é a sensação dos São Paulinos, inclusive lá da placar? O assim? que, que você cara. tem de sensação? misturado com um pouco de informação. É, existe muita desconfiança, né? Isso é fato, ele não tem, é, digamos, ele não tá no, nos braços da, da massa tricolor. É, só que eu, eu, assim, primeiro eu faria uma ressalva. Eu acho que o jogo de ontem é um jogo complicado mesmo. A gente tem uma tendência de achar que todos os jogos vão ser moleza uhum. e que pelo futebol brasileiro ganhar cinco Libertadores seguidas de que vai ser sempre uma goleada, tranquilo, e Libertadores não é assim. É. Esse jogo me lembrou muito aquela, aquelas fases do São Paulo, eu, sabe, de 2004, Sim. 2005, jogos que são... Na que raça, são ganhados... Na unha, é, é, não é fácil, tipo, por mais que seja um time modesto do Chile, Verdade. mas assim, eles se, se retrancaram e eu, eu, eu vi mais o segundo tempo do Sim. jogo, achei o São Paulo, é, assim, até se expôs em alguns momentos o, o, o time, mas, o mas time brigador, mas você brigador, acha? bastante, bastante a fim do jogo, uhum. então, até cometendo alguns erros de por ansiedade e tal, Sim. mas é Libertadores, não vai é. ser, você não vai ganhar todo o jogo de 4 a 0 em casa jogando bem, ainda mais contra um time retrancado. Então, pro jogo de ontem eu dou um desconto pro Carpini, acho que acho que a derrota na estreia foi pesou bastante, mas até pelas escolhas dele, enfim. Sim. Mas ontem eu acho que. Ontem ele botou três zagueiros, por exemplo, né? É, e... Ficou com três zagueiros até o final do jogo, aliás. Teve a polêmica se deveria tirar o Luciano ou não, tal, mas assim, deu resultado, né? Sim. Então, naquelas horas, se não dá resultado, Pô. a gente vai falar, a ah, mexida foi uma porcaria. Aí o Tirou tigana, o cara eu... que. Tirou o Luciano, né? Que é um dos xodós da torcida, mas pra botar o cara que fez o gol. Que fez o gol, então assim. Que abriu o placar. É o tipo né? de coisa que quando a gente gosta do técnico, a gente fala lá, olha o dedo dele tá? É, tal. Tá. É. Então, assim. Eu, agora, o meu feeling, hum. mais até do que informação, é que é difícil. Cara, eu, eu lamento até, porque eu torço quando vem um treinador jovem e tal... Diferente. Eu, diferente. Eu torço para que essas apostas dêem certo. A gente precisa de novos nomes e tal. Mas uhum. é, a minha impressão é que já chegou naquele ponto de que quando tiver um cara, um nome bom no mercado disponível... E uma primeira... E, e vai oscilar. Não adianta. O time de São Paulo não é um, um esquadrão que vai ganhar de todo mundo. Então, é, eu acho que... Ou ele consegue uma grande vitória num clássico, no Brasileirão, aí, alguma coisa que vire muito a chave. Senão, eu acho que ele vai ficar sempre nesse banho-maria esperando um, um momento pior. E, e o, que, e, e o que mais me preocupa, Luiz, é que, diferente de outras, outras entrevistas, ele já entrou no modo reativo. Bunda na parede, né? Que é. ele, ele já responde tudo com, com, com pedras na mão ali. Hum. Ele fala assim: Não, porque é o seguinte, ó. Tô aqui com um monte de estatística. Até a gente tem um VT legal para rodar. Vou pedir pro diretor rodar a entrevista do Carpini falando sobre estatísticas, né? Porque ele falou: Ah, se eu não tivesse ganhado, não ia nem trazer aqui. Mas é. vamos lá. Ah, só tem o Caleri? Tá bom, mas enfim, vou resumir mais ou menos, que era assim, o auge do cenismo na primeira passagem do Nossa, Rogério Ceni verdade. era o seguinte, o cara pegar o Scout, sentar ali, né? Você lembra, né, Luiz? Lembro, assim, chato não, é o seguinte, demais. ó, o São Paulo teve 35%, não sei o que, X chances de, de chute, não sei o que, não sei o que lá. Blá, blá. Cara, olha, é, é aquela situação, Carpini, você não vai conseguir reverter a antipatia do torcedor ou convencer de que você é o nome mais indicado para o cargo trazendo dado estatístico às vezes estatística não quer dizer nada né Luiz uhum. assim os números por exemplo se o São Paulo continua 70% de posse de bola x chances criadas tantos escanteios tantas bolas alçadas e zero gol, ou seja, você não foi eficaz, Exato. você não foi eficiente, a né? A única estatística que importa é essa do 2 a 0 E é por isso que eu até estou defendendo ele em relação ao jogo de ontem. Acho que pois as é. mentiras dele surtiram efeito. Uhum. E o São Paulo ganhou um jogo crucial. O São Paulo não Total. podia perder ponto nesse jogo. Então, é. É, eu acho que a julgar pelo... O jogo de ontem, eu acho que ele foi bem. Eu acho que ele, uhum. enfim, eu acho que é, o time não, não teve uma atuação brilhante, mas eu não espero isso do São Paulo em todos os jogos. Sim. Agora. É... Vai ser um time mais brigador, você acha? que vai usar o Morumbi como seu principal eu trunfo? Eu acho que sim. A gente até cita isso no nosso guia sobre as, as tais noites mágicas ah, do Morumbi. Que as o, noites de quarta-feira no que Morumbi. Que o Rogério Senni falava muito. É, né? É e eu acho que isso é um fator, claro. A torcida sim. de São Paulo está cada vez mais presente, mais entusiasmada, mais é, atuante. Então, isso em outros jogos, em outros campeonatos, imagina a Libertadores, que é o torneio que o São Paulino tanto ama. Então, é, eu acho que mas é, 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 aí volta naquela coisa antiga Sim. do futebol né Ali, do fato novo às vezes você traz um novo treinador e, e entra nesse embalo eu, eu inclusive hum. eu, eu, um bastidor aqui hum. teve debate lá na, hum. na, na, na redação porque eu queria eu, eu colocava já o São Paulo quase na primeira prateleira justamente por essa coisa do no momento em que tinha acabado de ganhar a Supercopa estava animado é, assim, então, e tal. então assim que caiu o tabu caiu o etc, tabu etc. exatamente naquele período o São Paulo o São Paulino e o São Paulo animado então é, e eu acho que o São Paulo é desses times que chegam numa Libertadores animado Cara, ele vai longe. Eu acho um time... E tem bons jogadores. A gente falou aí do André que chegou, já fez gol. Pois é. Você tem um Lucas podendo voltar numa... mais para frente. É. Então é um grande elenco do São Paulo. E outra, né? Cê... Bom que você falou do nome do Lucas Moura. O São Paulo ontem tinha problemas Sim. pesadíssimos para montar esse time. Por quê? Ó, lista dos lesionados. Vamos lá. Nós tínhamos Lucas Moura lesionado, né? Que machucou no último jogo contra o Tagéresis. Wellington Rato, mesma coisa, se machucou. O Rafinha, Rafinha, se não melhorar, pode ser que ele tenha que fazer uma cirurgia e vai ficar seis meses fora. Uhum. Quem mais? É, é, Luiz Gustavo, reforço também dessa temporada, mais 15, 20 dias para voltar. Uhum. Nós temos também fora de campo... Me ajuda, Fabio. Ferreirinha se machucou Ferreirinha, na, véspera é do, na véspera do jogo, que inclusive acho que era um jogo pro Ferreira, porque o Michel Araújo entrou mal né, ali na ala esquerda. Exato. Tem o Moreira machucado. O Sabino, reforço também não tá em condições. Ou seja. esses são fatores que o, que o Carpini poderia ter usado mais do que os números, né? Exato. Pra, pra As estatísticas, de, né? De, de certa forma, se defender, né? Sim. Então, verdade. É isso, não, é, não era um jogo tão simples pro São Paulo. Esse é meu ponto. Claro que o torcedor exigente tá já chateado com outras coisas ele fica com isso na cabeça Sim. mas eu acho que foi uma vitória importante e assim é isso mesmo. libertadores é isso gente o grêmio não, o grêmio poderia ter feito isso e não fez pois é não não só o grêmio o inter nós vamos grêmio, falar daqui a é. pouco de sula né o luiz para encerrar o capítulo são paulo Rames rodrigues você acha que vai virar vai virar um casamento ou é aquela Aquele caso tórrido de amor que acaba em, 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 em briga rápido e as partes se separam? Cara, é assim, eu torço para que dê certo, mesmo não sendo de São Paulino. Eu, eu é desse tipo de jogador que, cara, como é bom ter um, o talento desse cara aqui, né? As bolas que ele, que ele mexe Verdade. ali, ó. É, Mas é onde que conhece? Ontem eu vi um negócio que eu queria saber. Que hum. lá na época que eu tava com com a gente tava junto na placar, uhum. eu tive que ouvir um nosso colega lá, o Alexandre Senechal, lá, hum. alguns termos que eu nunca ouvi, tipo é. hat-trick perfeito, aquelas coisas <laughs> ma assim, malucas. Gosta, é. Ontem eu ouvi um negócio chamado pré-press. Não, ouvi um negócio chamado pré-assistência. Sim. Pré-assistência? Pré, pré não, não pré-assistência. Pré-assistência. É, eu já ouvi também esse. Porque termo. assim, parece que a bola do André Silva foi uma pré-assistência do Rames. Mas é a me... E a bola do Eric foi uma pré-assistência do é, Rames também. É a velha história de ter que ficar buscando estatística, né? é. Nesse caso, é só você assistir o jogo e perceber que ele foi fundamental é, nos lances de, é. de, de gol do São Paulo, nos dois lances. Então. Uhum. É, e fora outras jogadas eu como eu falei eu assisti mais o segundo tempo né hum. do São Paulo eu achei que ele participou bem é, que ele estava ativo no jogo buscando e jogou bola. Os 90 minutos errou né? pouquíssimos passes no período em que eu assisti um cara que manteve a posse de bola então é, é aquela velha história né Alice? se o cara tiver comprometido se o cara tiver bem fisicamente eu acho que ele é um dos melhores jogadores do futebol brasileiro Sim. hoje né? em termos de talento, de com talento certeza. então eu acho que depende muito dele mesmo. e do, mas, do mas, clube, assim. Eu gostaria que desse certo. Mas sabe o que me assusta um pouco, Luiz? Eu tava ouvindo ontem a coletiva do Carpini e ele falou o seguinte: Ah, porque eu tive uma conversa ontem. Olha <laughs> <Não. risos> Ah, ontem eu tive uma conversa legal com ele. A gente é. se acertou, não sei o que, não sei o que lá. E que agora eu sinto que eu tenho o um elenco nas mãos. Pô, mas ontem? Agora? É. Ah, ontem, amigo. É, Você esquisito. tá conversando. O Rames. Quanto tempo que o Rames falou que ia ficar? O que está acontecendo? Era. E eu acho que claramente havia aí uma arestas a serem aparadas aí, né? Uma... Uhum. Ficou, né, um, um climão entre Rames e o resto do resto do elenco, né? Tanto os companheiros quanto o próprio Carpini, que eu acho que contava com ele, né? Imagina, Sim. você chega, você quer ter todos os jogadores na mão, aí um cara se recusa a viajar. Não, isso foi aquela muito coisa feio. lá. Se enfim. recusou a bater pênalti. Eu já critiquei ele aqui da outra vez que eu vim, critiquei Verdade. bastante. Mas eu acho que assim, a partir do momento é. em que o cara joga 90 minutos, aparentemente comprometido e tal, pô, é uma arma e tanto para São Paulo. Tem um dos jogadores mais talentosos é. do, do futebol brasileiro. Mas... Então, dependendo da, dele, eu acho que agora é aquilo. Hum. Chega de conversa também, né? Já conversou é muito. Agora é trabalho. Todo mundo. Desamburecia, agora é trabalho. Né? Aqui é trabalho. Acabou, Ô, pô. Bom, seguinte. Então, agora para encerrar é. de vez com a palavra o homem, o camisa 9, o cara que você toca nele é gol. Jonathan Caleri pode rodar diretor? Vamos com calma, vamos com calma. Não, hoje quinta-feira, pessoal, aniversário. Oh, queria mandar um beijão para Gabi Rodrigues, nossa companheira aqui da experiência palmeirense. Aniversário, um beijo, Gabizinha. Pode rodar então, diretor? É, e além de ficar bravo com o treinador, tem que ficar bravo com os jogadores, comigo, principalmente. É, porque eu posso estar muito melhor, então... É, tem que melhorar, claro. Mas o grupo é impressionante e não tenho dúvidas que a gente vai conseguir chegar na finales novamente. Não sei se a gente vai ganhar. Tem times muito bons, mas ano passado passamos do Palmeiras e do Flamengo, que eram os times os dois melhores times do, do Brasil. E a gente passou nos dois. então é, Esse grupo merece. Queremos mejorar mucho más ese grupo de que, Como están buenos y son de buenas personas y todos son muy buenos jugadores, eh, a gente va a llegar a finales. Porque a gente no llega solo jugando bola. Eh, cuando el grupo es unido, llega mucho más lejos, como aconteció el año pasado. Entonces, cuando va todo el mundo junto, pasan cosas increíbles, como el año pasado gané la Copa de Brasil. Y tomara que este año a gente consiga. Eh, convido vocês a que venham no treino algum dia aí. E... É, então, o diretoria de São Paulo, o Caleri convidou a gente. Então, vamos liberar, né, o treino para os jornalistas, né, que tal, né? Acho que voltar velhas práticas do bo da boa relação com a imprensa. Ó, no pique, como diria Roberto Avalone, temos Carpine aí na agulha pra gente ouvir também. Eu trouxe até aqui numa, numa colinha, eu sei que isso aqui não representa nada, o que representa são os três pontos. Se eu não tivesse pontuado, talvez eu nem compartilharia disso aqui com vocês, mas eu só queria relembrar algumas coisas. Nós tivemos 71% de posse de bola contra 29, nós tivemos 26 finalizações contra 6%, nós tivemos oito chances de gol contra zero. Nós estamos com Luiz Gustavo, no DM, Lucas, Rafinha, Rato, Ferreira, Negruti, vou falar devagar, senão vocês vão se perder. Rodriguinho, Patrick, Moreira, Ibra, e Nestor, que voltou hoje. Então, de 12 atletas no meu grupo. Como é que a gente vai ter continuidade? Como é que a gente vai ter jogada combinada? Como é que a gente vai ter o melhor do São Paulo com essa dificuldade? É muito difícil. Aí alguns podem dizer e vão ter pessoas que vão falar: "E a gente respeita". E eu me sinto muito confortável no desconforto. Que eu me, eu gosto do desafio. Isso me faz, isso me motiva muito. Ainda mais quando eu sinto o, repau, o respaldo de quem é importante. O torcedor do São Paulo, por incrível que pareça, o que eu recebo de mensagens positivas, mediante a insatisfação de parte do torcedor, e é muito compreensível, principalmente dos atletas. É, nós temos aqui 16 rodadas, eu completei hoje no, no Comando São Paulo, são 60% de aproveitamento com todas essas dificuldades. Tivemos jogos ruins, jogos bons, conquistas. Eliminações, tudo já aconteceu. Então, eu vejo, no balanço geral, eu vejo às vezes em algum momento uma cobrança e um peso um pouco exacerbado, mas a gente precisa respeitar. Não sei se é por conta da idade, eu acho que esse em algum momento pode pesar. É, acredito que não, porque eu não acho que a idade, a, a, a competência, está atrelada à idade. Eu vejo aqui muitos jovens jornalistas e todos vocês são competentes, e não é porque você é mais novo ou, mais, ou um pouco mais experiente que você é menos capacitado ou não. Eu não cheguei aqui de graça, eu cheguei aqui com muito mérito, com muito trabalho, e eu vou continuar. E nós vamos ter conquistas boas no São Paulo esse ano conquistas grandes. É, eu não tenho medo de falar isso porque eu sei o que está sendo feito no dia a dia. Eu sei o meu trabalho diário com esses atletas e eu sei o respaldo que eu tenho. E respeito toda e qualquer opinião contrária, mesmo que às vezes eu discorde. É, rapaz. Eu achei que ele foi bem. Assim, achou? Eu, eu não tinha ouvido. A, né, completa, a aspa completa, é, completa é, né? Acho que ele citou bem os, os, disfouques, os disfouques. Né? assim é um cara bem intencionado é um cara que está afim eu acho de, de trabalhar eu acho que ele foi bem na questão da idade como eu falei agora há pouco eu torço para os treinadores jovens conseguirem deslanchar o, o Carille por exemplo é um treinador que que quando foi alçado ali a, a, a efetivado né quando foi efetivado no Corinthians existia uma desconfiança hoje eu acho que ele é um ótimo técnico fez um trabalho excepcional no Santos então talvez tivesse dado errado lá em 2017 a gente nem saberia onde ele está hoje então é, às vezes é preciso ter um pouco mais de, de paciência, não só do torcedor, mas O próprio Fernando Diniz, se você for pensar, é. de alguma certa forma, né? Porque ele começou lá na Audax, aí depois Isso. ganhou chances em vários clubes, né? Até emplacar agora no, no Fluminense, né? Ou seja, se tivessem desistido do Diniz lá atrás, talvez ele não tivesse chegado onde ele chegou hoje, né? É, e assim, bem ou mal... De fato, ele é o cara que quebrou o tabu, que era incômodo lá na Arena no, Corinthians. Quase anos, quase 10, né? Quase 10 anos. É, ganhou a Supercopa, então é a velha coisa do copo meio cheio. assim Se você quiser olhar o copo meio cheio do Carpini, eu acho que tem coisas positivas. Agora, é, é o que eu falei, vai depender. Eu acho que ele ganhou uma sobrevida ontem, uhum. se tiver, como você falou, se tivesse empatado ontem, acho que Tchau. ele já nem dava entrevista. Uhum. É. E vai ter que começar bem o brasileiro com algumas vitórias mais convincentes. Pega o Fortaleza em casa agora no sábado <laughs> e o Flamengo fora é. no outro final de semana. Mas aí, vamos supor que acho difícil, mas que ganhe do Flamengo, cara, aí aí. Flamengo vira, do tite, vira né? a maré, entendeu? Então é. eu é assim, é o que eu falei. Eu não sou são paulino, então o torcedor, <laughs> torcedor do time geralmente tem menos paciência, Sim. enfim, e sofre e acompanha mais também, enfim. Por mas, falar, mas é... eu, eu, não, eu não, acho que é uma coisa assim escandalosa. Tem que demitir o cara. Não acho que o trabalho dele seja para isso no momento. Ainda não tem esse é, carimbo. Não. Ó, vou valorizar vocês que estão fazendo o programa aqui com a gente no chat. Eu até queria fazer propor essa pergunta aí. É, até se o diretor conseguir colocar e fazer uma enquete. Você acha que o Carpini deve ser demitido do São Paulo ou não? É, o Leandro Batista fala aqui, ó. Bom dia, galera. Sou corintiano, mas, mas, mas aqui não sou fanático. Eu acho que o São Paulo deveria ser um ter um pouco mais de paciência com o treinador. Por isso que que ele é assim um bom técnico. É, e outra, muitos falcos no time. Foi exatamente o que o Carpini é. levantou aqui. Ó. O Magno Tertuliano, aliás, Tertuliano é o nome do TERTO, né? é, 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 ídolo do São Paulo, que faleceu na última terça-feira. É, o São Paulo até fez um minuto de silêncio e foi uma das coisas mais emocionantes. Realmente, a torcida inteira do São Paulo respeitou o minuto de silêncio para o TERTO. Nessas nossas condolências à família aí. Ele que foi campeão paulista pelo São Paulo em 70, 71 e 75, e fez o primeiro gol do São Paulo em Campeonatos Brasileiros. Ó, o Magno Tertuliano, aqui, que não sei se é São Paulino, mas ele fala aqui, ó. O Carpini tentou montar um time parecido com o 3-5-2 do Murici, que fazia o André Dias para sair com a bola, e ontem era o Ferraresi que tinha essa função. A esquerda com o Jorge Wagner, ontem o Michel Araújo. E o meio era o Hugo, ontem o Rames. Aliás. Sabe quem tá fazendo lives interessantes, não sei se você já viu? O Ilcinho que jogou no São ah, Paulo. Ah, já vi, já E vi. ele falou que ele acha que o Hubs tem que ser o, né, o como é que é o nome? O diferente, né? Como é que ele falou mesmo, Fábio, que a gente tava vendo aqui antes do ar? Agora esqueci. Mas enfim, né? Ah, o, o craque, né? o, o craque tem que ficar lá no, no ataque, não uhum. tem que vir bus atrás para buscar bola. Que ele falava que ele ouvia muito o Município falar isso para o Ganso, falar, meu, você é o diferente, você tem que ficar lá na frente e resolver para nós. Eu acho que o Ramos está buscando esse, esse posicionamento aí no... no... Concordo, aliás, o sim o você falou, é tá uma grande revelação aí na é, comunicação. Os conteudistas, né? Isso, ele é muito bom mesmo. Aí, ó, o Ítalo Fernandes mandou aqui, ó, o, o time do Cobressal ontem veio claramente para empatar. Hum. Eles não chutaram para o gol no primeiro tempo. Pois é, não chutaram para o gol no primeiro tempo, e aí, né, começaram a se engraçar no segundo, quando o São Paulo foi pro, digamos, pro vai ou racha, né, pro desespero. Hum. Uh, aqui, ó, o Davi aqui complementa aqui, ó. Alguém acha que tirando o Lucas, o São Paulo realmente tem desfalques de titulares absolutos? Ah. Olha... Complicado assim, né? Porque você vê que. Se fosse um ou outro, mas é que vários Sim. ao mesmo tempo pesa, né? Claro, Exato. Assim, você perde o entrosamento. Você Ontem, é... por exemplo, era uma partida que eu acho que era pro Ferreirinha jogar. Sim. né que você tem uma base defensiva boa, né? É. né? Com três zagueiros então você bota um cara ofensivo e até um cara para tentar furar aquela, aquela retranca, né? Nossa. Mas bom, vamos mudar de assunto porque nós já falamos demais em de São Paulo. Daqui a pouco hum. liga aqui o diretor e fala o seguinte: você que é isso, cara? Você tá achando que o programa é a tua casa, né? Evelyn? Vamos falar do Flamengo que ontem lá no Maracanã fez também 2 a 0 no palestino do Chile. É, vamos botar os gols aí do, do mengão, diretor. Aí ó for gols do Pedro, olha, olha só Pedrão, Pedrão que tá usando tiarinha ali, né? Uma faixinha no cabelo, estiloso. Pedro, para mim, pouco falado que da, da convocação do Dorival, para mim, a grande ausência foi o Pedro. Eu acho que o Pedro ele tem faltou, que ser convocado. Faltou um centroavante, né? Eu Acho que, assim, um cara que foi para Copa do Mundo merecendo menos, até, digamos, cara. Eu acho é que ele que fez ele... uma Copa ruim, né? Quando entrou, não foi bem, né? É, mas, mas assim, eu acho ele um, um grande atacante. Ele tá numa, numa fase espetacular, artilheiro do, do, do ano, né, no, no futebol brasileiro, e, assim. Fazendo gols bonitos, né? Sim. É um cara que engoliu a, a concorrência do, do Gabigol já logo no começo do ano. O Gabigol agora é suspenso, claro. Uhum. Mas é, eu, eu acho ele um atacante espetacular. O Pedro é e é desses que a gente está falando de recordes e tal. O Rodolfo me falou isso, ele já está chegando na, acho que entre os dez maiores artilheiros da história do Flamengo. Hum. E daqui a pouco ele começa a se aproximar ali. Rapaz, dez da história do Flamengo? Se eu não me engano, é isso. Eu falei com o Rodolfo esses dias. Eu, tá. Eu acho que era. É. Daqui a pouco eu chego aqui. Mas ele tem muito gol pelo Flamengo mesmo. São quatro temporadas aí fazendo muito gol. Então, pois é. e gols decisivos, gols em finais. Sim. Então, é um cara que eu acho que é às vezes até um pouco subestimado no, no futebol brasileiro. E a. Ó, o diretor aqui tá me cantando aqui que ele falou que só faltam 25 gols e é bem factível é. dele chegar essa marca uh -huh. esse ano, né? Se é. ele fizer uma boa temporada, para chegar no top 10 do Flamengo. É isso mesmo, é. Mas, ó, é o seguinte, e o Léo Ortiz, né? Que foi a contratação, o Flamengo uhum. insistiu, fez que fez, brigou ali, né? Com o Bragantino, mas conseguiu levar e o Léo, além da, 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 da importância defensiva dele, né? Aí, ó, fazendo gols, né, Luiz? O que, que você acha do Léo Ortiz? Você acha um zagueiro porque assim né o Dorival já levou o Fabrício Bruno você acha que o Léo daqui a pouco é outro zagueiro que o Dorival convoca para a seleção é um nome selecionável mas é, é duro também ele entrar nesse time porque tem o Carolino né o Léo Pereira que, que também não está dando dando chance está jogando é. muito bem então cara é, a gente está agora trabalhando no guia da placar do brasileirão e assim não tem como na minha opinião não colocar o Flamengo como grande favorito talvez com o Palmeiras já. Ali... Podendo beliscar, porque a gente sabe que o Palmeiras é impressionante, é. né? Mas, cara, com o elenco que o Flamengo tem, aí é Você pensa, um Léo Ortiz pode ser reserva desse time, né? Tranquilamente Sim. ser reserva não. desse time. O Flamengo, assim, o nível de substituição do Flamengo é bizarríssimo. É bizarro. Sai né? Luiz Araújo, entra Cebolinha. O time Sa... reserva do Flamengo é. 11, brigaria pelo título sai, do Brasileiro. Sai, sei né? lá, Bruno Henrique, entra não sei quem. Sai Dela. Sabe? É, é bizarro. Sai o lateral, o Ayrton Lucas, entra o Vinha. Sabe? Delícia. É um negócio de louco, como você falou, realmente. O nível do Flamengo de reposição. E assim, eu Luiz, aí. mais eu... favorito para o brasileiro do que para Libertadores, por causa disso. Tem elenco para 38 rodadas, é, cara. Mais é, mais ou menos, né? Porque vamos falar, vamos falar a realidade. Até uma coisa que a gente falou na, no programa passado. Tem um negócio chamado Copa América. Ah, sim, Que, que vai desfalcar bastante. os times do é. Brasileirão por nove rodadas. Verdade. Aí vai ser aquela coisa. E o Flamengo, qual... então, vai ser o mais é, desfalcado. porque, né? Além dos. Dos brasileiros tem todos os gringos, né? Varela, Exato, é, Varela, é, de, La Cruz, de La Cruz, todos esses caras. Arrascaeta. Arrasca, Arrascaeta. Aí é o seguinte: quem vai ser desfalcado menos, né? Se uhum. o Palmeiras, talvez, né? Que é o outro grande rival, né, nessa disputa no Brasileirão, né? Antes de começar o campeonato, ou se o Flamengo. É. O, o Palmeiras também certamente terá desfalques, né? É, Sim. Mas eu acho que o Flamengo terá mais. Uhum. Só que é isso. Eles têm, também têm mais reposição, né? Então. Agora, um... agora eu vou te botar numa saia justa aqui. Hum. Ó, eu, para mim, o grande reforço do Flamengo esse ano pro título do Brasileirão é o Tite, Sim. porque é o cara que é regular, é o cara que, né, enfim. Ontem eu... não foi um grande jogo do Flamengo, mas você vê, 2 a 0. Ganha. Ganha. <laughs> então, pois é, mesma coisa do São Paulo, o cara resolve. Não, obviamente, comparando o Tite com o Carpini, pelo amor de Deus. Mas você, em termos de regularidade e, assim, treinador pro treinador, vai? Uhum. Você é mais Abel ou você é mais Tite? Em termos de quem tem mais poder de decisão quem é mais tem mais o grupo na mão obviamente o Abel tá ah, que mais pergunta, tempo é, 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 realmente foi uma saia justa aqui eu acho que... ah, são dois técnicos excepcionais para mim os melhores do, do Brasil com muita sobra assim do futebol brasileiro né então é, e entre eles eu acho que tem muito equilíbrio né no no, no primeiro duelo ano passado o Flamengo ganhou bem né no Brasileirão mas é... Ah, eu acho que o Abel tem mais o grupo na mão, tem mais a confiança da torcida. O Tite é aquela coisa. A torcida do Flamengo a gente conhece. Tá ganhando, tal, tá com ele, mas um tropecinho ali Corneta. A já. A Corneta canta. A do Palmeiras também canta, só que o Abel já conseguiu passar por essa fase, né? Canta, então, Evelyn? É. Canta, né? Eu conheço é. palmeirense que até hoje, Corneto Abel, eu falo, você é louco, cara. Você, meu, pena de... que você não é o diretor de futebol. você fala isso pra ele. Ó, já tem uma estátua do Tele ali na porta do Borumbi. Se o palmeirense não tá fazendo uma estátua pro Abel Ferreira, eu sou maluco. Não, não, o maior técnico da história do Palmeiras. para mim não tem nem muito debate, assim. É, então. é, por, por tudo que ele conquistou nesses três, quatro anos aí. Sim. Então, é, mas eu acho que é isso. Entre os treinadores existe muito equilíbrio. Mas eu acho que, ainda mais com a saída do Hendrick... A diferença entre Flamengo e Palmeiras vai se acentuar, principalmente pensando em Brasileirão. Eu acho Boa. que esse ano o Flamengo é favorito. Ó, vou pedir pro diretor encerrar a primeira enquete aqui, ó. Você acha que o Carpini deve ser demitido do de São Paulo? 43% acha que sim, 57% acha que não. Olha só. É, olha que eu. Ontem acho que no, no calor ali da emoção do 0 a 0 eu ah, falei, é. chega, acabou. É. Não dá mais. Não dá mais. Porque, enfim, né? Acho que até pelas substituições de, antes dele colo, conseguir colocar o André Silva tava difícil ali é. mas ó vou propor uma nova enquete para o diretor colocar aí que eu quero ouvir a opinião de vocês quem é mais treinador ou quem é, bom, é um treinador mais é, com maior chance de ganhar o Brasileirão Abel Ferreira no Palmeiras ou Tite no Flamengo vote aí que era sua opinião mas vamos lá vamos de... Agora vamos de Atlético Mineiro, né? Que é o, o 100% do Brasil na Libertadores, né? O único 100%, o 100% né? Uhum. Vamos ver os lances do Galo, diretor? Pode botar que na Semana tela aí. do Galo, hein? Que, pois é. Mas, ó, boa. pergunta: hum. Cruzeiro entregou o título, né? Você não acha que deu uma entregada? Ah, é. Diferença... Vantagem, ó. Vantagem do é, empate. Muito frustrante. 1x0! Jogando agora, em casa, é. sem torcida é adversária, como é que perde aquele jogo, Luiz? É, é, que a diferença técnica dos dois times é muito grande, né? Mas, de fato, é, fica com uma sensação de frustração. Tanto que o treinador do Cruzeiro caiu, né? Pois é. é... O Lacarmon, né? Lacarmon, é. E, e, assim, mas a diferença técnica é muito grande entre os dois e times. E eu não entendi né? nada. Os caras chamaram o interino de volta para ser efetivado. É, muito esquisito. Agora Ô, eu agora estão querendo um, um, um jogador né? para ser diretor de futebol, para dar um respaldo ali, mas. Cara até na Era do Alessandro, né? É, na, nas minhas brincadeiras ali de amigos, ontem a gente já começou a fazer as apostas pro Brasileirão Sim. e tal. Eu falei, cara, eu acho que o Cruzeiro, ainda corre tá bagunçado, risco, cara. Ainda tá bagunçado, tá bagunçado. Não tem tantos grandes mais para, quer dizer, não tem tantos pequenos assim ali na briga, você vai ter, sei lá, um Criciúma, um Atlético Goianiense com mais chance de rebaixamento, mas Cara, o Cruzeiro tem que se cuidar, viu? Porque o elenco não é dos melhores e você ficar trocando de técnico toda hora... É receita para cair, receita, né? Receita, tá. Pronta a receita. Pois é, aí ó, gols do Galo aí, ó, deixa eu pegar aqui na minha colinha aqui quem foram os gols do Galo. Escarpa... Escarpa e Paulinho, né? Escarpa e Paulinho. Aliás, é, né? o... o Che, né, que é o, o nosso querido Marco Aurélio Souza, que eu tô aqui é. substituindo, que o Che e o Fulman estão lá em Gramado, ele considerou o Paulinho, Luiz, o grande é. candidato a craque do Brasileirão. O que você acha? É uma boa aposta, né? Porque ele já foi artilheiro no ano passado e, e tá muito bem, se identificou muito com, a... com o Atlético. Tá né? muito confortável, confortável lá em Minas, né? A torcida tá com ele, você tem um parceiro como o Hulk que é Pô, essa dupla eu acho que talvez seja a melhor dupla. se Jogar só de dupla de ataque, acho que ninguém tem uma Justo. tão poderosa quanto o Atlético. Verdade. e eu, eu vi um pouquinho da entrevista do Milito ontem, inclusive ele fala, ele substituiu o Hulk, né? Uhum. E ele falou, eu achei interessante, ele falando assim que ele sabe que todos os grandes jogadores querem jogar sempre, mas que o Hulk com a idade que ele tem, 38, né? Se uhum. não me engano. É, ele quer que o, o Hulk desfrute do futebol. E para ele desfrutar... Na intensidade que o Milito pede no time, ele precisa dosar um pouco. Claro. Então, ele precisa sair um pouco no segundo tempo, ele precisa ser poupado em alguns jogos ao longo do ano. E ele, e ele falou que já conversou com o Hulk, porque é isso: o Hulk é fuminho ele não vai querer sair. Lógico. Mas ele precisa entender que. E, e ele usa a palavra intensidade, que eu acho que é o principal, que é isso, né? É, não adianta você ter o cara 90 minutos, mas numa rotação baixa. Então, é, eu achei bem interessante, acho que agora. É, Apesar do todo o respeito que eu tenho pelo Filipão, uhum. eu acho que sobe o nível de, de, de treinador, treinador na atualidade. O Filipão é um monstro, pra mim, é um dos grandes da história do futebol. Uhum. Mas no momento eu acho que o, o Milito pode tirar mais desse time do, do Atlético. Eu acho que ele... Não digo que entra como um grande favorito, mas entra como um candidato, até por ter batido na trave. Se eu não me engano, a chamada aqui no nosso guia é. é chega de bater na trave. Sim, porque o Atlético. É são três anos seguidos em que ele foi eliminado pelo na... Palmeiras, Sim. dando azar até Sim. em alguns jogos. Eu acho que, assim, nos, nos três anos não teve nenhum em que o Palmeiras foi muito superior ao verdade. Atlético. E... teve um ano até que o, o Palmeiras jogou com o regulamento de do braço é, na né, primeira na primeira vez ainda tinha o gol fora de casa então Sim. aquela acho que foi até a mais injusta Sim. ano passado o Paulinho perde um gol né feito no, é no Allianz Parque então é. assim é tá aqui ó chega de bater na trave ó, o o nosso querido Ricardo Tavares está falando <laughs> dessa bola do Hulk Pro falando assim, ó, que bola do Hulk, assistência do primeiro gol parecia o Pelé na Copa de 70 na final. Senhora. Aí ele falou: a diferença é que o Rei nem olhou para a bola. <laughs> Quer dizer, nem olhou se estava vindo alguém, é. nem olhou se o Carlos Alberto estava vindo, Só né? Só no grito do Tostão, né? Exato. Tostão grita a ponta, ele já passou. Exatamente. E o gol do Rosário foi marcado pelo Inácio Malcorra, que tem o um mullet mais argentino possível, né, Luiz? É, verdade. E de mullet eu entendo, hein? O, o Rosário que que fez um papelão na rodada de ida, ganhou o jogo do Penharol, mas a torcida atirou objetos. Provavelmente vai ser punido. Era um time que é um time, né, que, que é casca grossa assim nesse grupo, mas uhum. que eu acho que o Galo agora com duas vitórias assim ele já já se já encaminha, né? encaminha bem a vaga é. e e é isso, assim, o e interessante o Scarpa também já agora marcou o gol contra o Cruzeiro, Sim. marcou o primeiro gol na Arena MRV, o é um jogador que pode ser importante. O diretor estava né? me cantando aqui, não sei se é corneta ou se é informação, é. mas o Scarpa não fazia gol e aí dava assistência desde os tempos do Palmeiras, ou seja, ah, né? É? Nossa, então cara. realmente ele ele realmente está se ficando cada vez mais confortável né no, no time do galo e realmente é um puta de um jogador né foi o é. melhor jogador do brasileirão antes dele sair lá pro nottingham forest né isso. então uh... eu acho que o scarpa ele pode funcionar bem é. justamente como um coadjuvante de luxo né Sim. isso você tem o hulk você tem o paulinho com a responsabilidade maior e ele sendo o cara de uma bola parada de uma assistência aparecer para fazer um gol então é uma contratação realmente impactante assim eu acho que eu... Nessa coisa que a gente estava falando, não sei se o Galo aguenta 38 rodadas do brasileiro, mas na Libertadores é um time bem forte, bem e, e, e que vai ganhando casca, né? Você perde três anos seguidos ali e, e o elenco mantido. Esses, todos os caras estavam ali, o Arana, o Hulk, então. Sim. O goleiro, o, Edson, o Everson, sim. Então, tipo, é um time que está criando casca e que sim. eu acho que, que entra novamente como candidato. Hum. Vamos ver. Vamos ver o que, que dá para esperar desse galo aí. É, 100% da Libertadores. Diretor, vamos pro, vão pro Rio de Janeiro, vamos pro atual campeão, pro Fluminense. Vamos pro dinizismo, rapaz. 2x1. Jogo difícil. Eu assisti esse jogo inteiro lá na, na terça-feira, né? Aí, ó. Gol do John Arias, né? Enfim. Não, gol do Marquinhos, Marquinhos que John Arias. É. Aliás, que saudade do meu ex, rapaz. Ah é? ah, é porque formado no tricolor, né? Formado no tricolor, mas graças aí a uns contratos bem feitos aí da diretoria do São Paulo, o Marquinhos foi pro Arsenal. De graça, quase de graça, e, e depois voltou agora para o Flu. O Flu fez rea... contratações interessantes, né? Pois é. O é, que, que você é, acha? Que fortaleceu que você... o elenco uh -huh. bastante, assim, em termos de. de... Douglas pra... Costa, Renato Augusto, Renato Augusto, Marquinhos. O Marquinhos, então, assim, é um time que é, já era bom, tanto que ele é o atual campeão, né? Certo. Claro que perdeu. É, o Nino pode perder o André, mas é um elenco veterano, né? com vários veteranos, mas um elenco forte. Eu acho é, que não tem como descartar. O Fluminense tá, Ah, Aliás, eu esqueci de falar o Fluminense também está como favorito no Sim. nosso guia aqui, é. até por ser o atual campeão e por, claro. ter, por ter tantos jogadores com esse potencial né? de, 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 de decidir jogos. Então, é, eu não, não acompanhei esse jogo, mas é. é de, esse Foi... eu acho talvez tenha sido mais decepcionante dos brasileiros em casa tirando o grêmio que perdeu e tal mas dos é. candidatos ao título né a gente talvez esperasse mais do fluminense nesse jogo e né? passou um sufoco até porque o colo colo teve um gol anulado ali por impedimento é. mas é, o fluminense de fato é, fez um bom primeiro tempo né acho que tinha mais dominância ali no no, no primeiro tempo mas no segundo tempo, baixou um pouco de intensidade. É aí que é o ponto, né, Luiz? Uhum. Porque o time do, Luz, do do Fluminense tem uma das maiores médias de idade, né? Sim. Só jogadores veteranos. Tem Marcelo, tem Ganso, tem Renato Augusto que machucou, já tá machucado, né? Enfim, a gente. A torcida do Corinthians sabe bem. Como. Felipe Melo, Fábio. Pois é um é... time com quarentões até. Exato, campo, Douglas né? Costa também, que é. já é mais veterano, né? Então, uhum. é complicado. Mas também tem jogadores promessas, né? Que promessas é. não, já são realidades. João Ária já é uma realidade. Nós temos aí, o Marquinhos o André, também tá se provando o aí. É. O Martinelli, que foi recuado pra zagueiro nesse jogo, né? O, o Diniz é. fez essa mudança tática, né? Ele que não, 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 não guarda a posição pra ninguém, né? É. Mas é isso. Vamos ver aí, aguardar o que, que dá pra esperar é, desse Flu. O ano do Flu, até o momento, não é dos melhores, né? Assim, Caiu foi, cedo no estadual. No estadual e jogando mal, né? Foi bem dominado pelo Flamengo na, na semifinal, é. na a semifinal, então Sim. assim é, a gente espera um pouco mais do Flu, né? Não só por ter, por ser o atual campeão, mas Sim. pelo elenco que tem. Eu acho que, inclusive, é, pro Brasileirão é um time que vem forte para pelo menos G4, assim, uhum. né? Com o elenco que tem, com o treinador que tem, enfim, é um, é um ótimo time que ainda não, não mostrou isso em 2024. Bom, pra encerrar o capítulo Libertadores, vamos com a derrota do Grêmio com o Atipato. Acho que a gente tem os gols aí, Luiz. A gente falou rapidinho, né? Eu até brinquei, né? Falei, olha. Só o Renato para sobreviver a uma derrota dessa, porque fosse qualquer outro treinador zero pontos em dois jogos, tomando 2 a 0 de um time que não é nem, digamos, né, uma grande força do futebol sul-americano. Qualquer treinador é, tinha um, caído, né? Um, um bom presságio, talvez. E é, eu sei porque eu escrevi o, o perfil do Atipato no guia. É que é. em 2013 eles se encontraram e aconteceu a mesma coisa. O Atipato ganhou em Porto Alegre e aí perdeu na volta no Chile e o Grêmio classificou. Foi um jogo, não sei se você lembra, teve uma briga no Luxemburgo. Ah, eu lembro. Eu quase caiu. É, é maravilhoso aqui, Do MMA é, ali. É, de é, terno. De terno e de MMA aqui no Boston. Só no Boston. <laughs> Aquilo foi muito bom. Maravilhoso. E foi, e, enfim, a torcida do Grêmio espera que a história se repita, né? Mas ele se complicou no grupo, hein? É. É, não é um grupo que a gente dava como ah, o grupo da morte, mas Sim. assim, você começa com duas derrotas, uhum. é complicado. E é, e é o que eu falei no início, né? Eu sempre vou dizer, sou um defensor dos estaduais, adoro hum. os estaduais, mas de que adianta você ganhar um hepta gaúcho contra o Juventude hum. e duas derrotas na, na Libertadores? Então o calendário precisa ser acertado, o estadual precisa terminar antes do início da primeira fase hum. e mas não é desculpa, né? Você perder do Atipato de 2 a 0 em casa é, é feio e complica muito a vida do, do Grêmio. Agora gol bo... bonito do Atipato, hein? Também pois assim, é. surpreendeu, porque não é um time dos mais cotados sabe no que é Chile que é e tal, né? uhum. <laughs> Não sei como é que anda, não sei como anda o chilenão. Uhum. Mas é o seguinte, o, parece que o, o Atipato foi o campeão chileno, né? Isso. Aqui e é o Cobresal da... foi o vice-campeão. E agora o Cobresal é o vice, é o lanterna. Não ganhou uma é. lá no chilenão. É o que, nesses, que acontece? É que nesses times acontece muito nos clubes uruguaios, chilenos, uhum. tal, que eles se destacam, ganham o campeonato de forma surpreendente, aí os destaques saem, né? Então para remontar Verdade. É, é complicado, então. Mas, mas cara, o. o, o Grêmio, eu, não, eu não tenho aqui de cabeça o, uhum. o, a, como tá a classificação, hum. mas, cara, esse era um jogo daqueles que você conta três pontos garantidos, Com né? Então, agora o. É aquela o Grêmio... coisa, né, Luiz? É a, a conta básica, Quer é fazer três pontos em casa e te uhum, tentar tirar um pontinho é. fora. Exato. É, porque, ó, num grupo com estudiantes e The Strongest, The Strong, lá é, é sempre a, a, aquela complicação para todo mundo. É um time é. que vai ganhar pontos em, em La Paz. Ou seja, a, agora só, só li, se liga qual que é o próximo confronto. Estudiantes lá, Luiz. Então. Mas daí você já começa. Não, você três tem, derrotas. Não, cara. Tem que ganhar lá. Não, tem que ganhar lá. Pelo menos não um ponto, é. Pelo menos um Ou, ponto tem que ganhar lá. É, enfim, tem gente que já tá cravando o Grêmio, mas ó, seguinte, é. como hoje não é o bom dia Grêmio, né, Evelyn? É, a, gente, a gente vai deixar aí pros companheiros gaúchos falarem isso aí na semana que vem. O que, que eles esperam? Porque Renato Portaluppi tá tranquilo. Nas entrevistas, nada abala o comandante tricolor, até ele fala que ele tem o grupo na mão, que não sei o que, que não precisa, porque ele precisa dar também é, folga pros jogadores, porque como é que joga uma decisão do gaúcho. Aí você falou do Epta. O que, que vale o Epta? Sabe o que, que vale? É o seguinte. Parece que a única flauta, né? Flauta como os gaúchos falam, ah, né, sim. que é a zoeira, né? A última flauta que existe do Colorado do Internacional sobre o Grêmio é. ultimamente é que o Inter foi octacampeão seguido lá no sul, lá no começo do uhum. século passado, lá atrás. E aí o Grêmio agora é hepta. Ou seja, ano que vem o Grêmio vai vir babando, posso te garantir, com toda certeza, que o Grêmio vai vir babando para fazer esse octa e igualar, porque aí é aquela coisa, não tem mais nada que os separam. Um é campeão do mundo, o outro também. Um é campeão da Libertadores, um é tricampeão da Libertadores, o outro, outro é também. É. Um é octa campeão gaúcho, o outro também. Então aí acabou, né? Um é... foi rebaixado, o outro também. também. Então assim, não tem mais o que separa, né? É, e, e acho até que foi um chame do Inter não, não ganhar esse gaúcho, porque com o elenco que tem, é, então. não, não chegar nem na final, né? Pelos, se perder esse programa ainda a gente dá um desconto, mas perder pro Juventude na semifinal foi vergonhoso pro Internacional, e de fato, é, essas rivalidades, ainda mais no Rio Grande do Sul, pesam muito, eu, eu, eu não tenho a menor dúvida disso. Agora, é, eu acho, não sei se o, se o gremista. Não trocaria um vice no gaúcho por seis pontos aí, porque o time volta para Libertadores com grande expectativa, né? E agora corre um risco grande de ser eliminado na primeira fase. Então, quem sabe cair para uma sul americana tal, mas acho que seria um balde de água fria grande pro o gremista, né? Demais. Bom, diretor, pra... encerramos o capítulo Libertadores. Vamos botar na tela, então, os resultados da Sula, né? Já que o Luiz aqui bem falou da, do. Ah, boa. Vamos falar da enquete aqui, ó. Qual treinador tem mais chance de ganhar um título esse ano? Bem igual, hein? Tite e Abel Ferreira, tecnicamente empatados, Caramba. 51 a 49. Bota a tela aí dos resultados da Sula, diretor. Aí, ó. Coringão, aí, ó. Coringão. Quem falou que o Corinthians estava morto aí? 4 a 0 no Nat Nacional do Paraguai na terça-feira. Atlético Paranaense, 6 no Deportivo Raio Zuliano da, não sei de, de que país. Queria saber até o Luiz vai puxar Eu ele no puxar, vai puxar no guia da, da, da placar aqui, ó. No dia na quarta-feira ontem, o Fortaleza meteu 5 a 0 no Nacional Potosí. Uhum. O Internacional conseguiu, hein? Essa proeza. O Raio é venezuelano, venezuelano Luiz. Venezuelano, né, é, isso mesmo, venezuelano. Aí o Inter conseguiu empatar com o time Luiz da, da Bolívia, o Real Tomayapo que nunca tinha saído da Bolívia, nunca tinha disputado um torneio sequer fora da Bolívia. 0 a 0 no Beira Rio, a torcida do Inter tá de cabelo em pé. E o Racing, né, um time tradicionalíssimo da Argentina, meteu 3 a 0 no Red Bull Bragantino. Hoje nós temos Metropolitanos, que eu acho que também é da Venezuela, contra o Cuiabá, e o Cruzeiro pega o Alianza Petroleira. Ó... Oh, Seguinte, Metropolitano vamos... Metropolitano é Venezuela. Venezuela, né? Uhum. Então, vamos botar os gols aí? Pode ir botando, soltando os gols, diretor? Acho que o primeiro é, do, é o do Corinthians, né? Luiz, o que falar desse timão aí? Ó, oh, antes de... Assim, pode botar na tela os gols, é, diretor, enquanto? Eu vou fazer uma pergunta pro, pro, pro Luiz aqui. Cara, eu tô muito assustado. Eu não sei se é uma coisa que eu nunca tinha parado pra anotar uhum. ou se tá, assim... Agora, existe claramente um abismo de qualidade técnica entre os times brasileiros e esses times que entram na Sul-Americana, né? O que, que acontece assim? É, sempre foi assim ou caiu demais a qualidade? Ou a disparidade do, de, do, nosso, do nosso futebol e dos outros clubes do continente é, aumentou ah, consideravelmente? Não, aumentou, né? E a razão é econômica, né, Alívio? A gente. É, a gente tem uma matéria na, na placar do mês passado que, que tinha o um gráfico do, do número de estrangeiros no futebol brasileiro. Dez é. anos atrás eram, eram na faixa de 40, 50. Esse ano já deve passar de 130 estrangeiros. Então é isso, a gente está desfalcando as outras ligas do continente. Né? Hoje, hoje chega um jogador, chegou o Soares, né? que não estava numa liga, obviamente, do, do continente, mas assim. Você pega o nível dos jogadores, Sim. são os melhores jogadores do Brasil. Jogador lives. de Premier League, o é. Lucas Moura, tudo bem, tem relação com o São Paulo, mas, pô, era é um jogador que estava na Premier League até ontem, né? Exatamente. Então, assim, a gente, o futebol brasileiro como um todo, está conseguindo manter alguns grandes jogadores. Você citou, né? O Palmeiras, o Flamengo. Hoje consegue manter um Veiga, manter um Arrascaeta. É, o Rascaeta tem uma proposta aí do Cruz Azul alta, que em outros momentos do Flamengo ele teria que vender. Hoje em dia não. Ele fala, valeu passar bem, esquece, não vou vender o Rascaeta. É. Então, e aí isso vai. Você percebe, por exemplo, um time como o Cuiabá tem vários estrangeiros no elenco, Fortaleza, é, o Inter tá com o Borré, poxa. O Borré é um jogador de peso, que foi campeão Sim. pelo River Plate, estava na Alemanha, o Inter conseguiu trazer. Então. É, aí o próprio salário você... né tá jogando na é, Bundesliga alário, né? mesma coisa então você pega aí os times vamos supor um Racing aí da, da Argentina que até ganhou ontem foi bem e tal mas ele já não, cons... ele não consegue manter você... aparece um Lautaro Martinez no Racing no mês no semestre seguinte ele está vendido então é... Depois, o Depou jogou no Racing sei lá esses caras eles uhum. não ficam nem seis meses no, no, no clube argentino Verdade. hoje então o Boca foi vice-campeão ano passado, o Ezequiel Barco já tá vendido. Sim. Então, ele mesmo as potências dos outros, do, dos outros países não conseguem segurar os jogadores. E aí, até lado, mesmo esses gente... jogadores assim, não sei se de segundo escalão é melhor dizer, mas assim, tipo, esses que não são craques, né? Uhum. São os maiores talentos que já vão pra Europa direto. Aí os segundo degrau, segunda prateleira da, da Sul-Americana já vem para Brasil. Já vem, é, exato, é isso. Tem vários jogadores do, do futebol brasileiro que, que até são coadjuvantes aqui, mas que estavam uhum. em times como esse. Então, é, você pega o Atlético aí, Paranaense, é. tem vários jogadores é, Não, estrangeiros o Canóbio, ali. O Canóbio e o Mastriani, né? Isso. O dupla o, de ataque. Aí. O Mastriani é um desses, estava no América Mineiro. É um cara que, que, é, que é uruguaio, né? Uhum. Então, é... Ele poderia estar jogando, no... nem sei qual é o time que ele estava antes. Não, e, é, o Danube, e é dupla, é, é dupla, é dupla uruguaia, né? Canob e Mastriani, né? Isso. Na verdade, trio, né? Que tem o tem Pablo o, ali. E tem o Coelho aí também. Tem é. muitos jogadores que poderiam estar nos vizinhos. E o Terãs, que estava no, no, no Furacão, né? Foi para o Fluminense, Fluminense agora, né? Isso. Enfim. São muitos jogadores de, de nível, que você falou, na Copa América a gente vai perceber isso. Uhum. Você tem aí o Félix Torres, no Corinthians, né? Que é um jogador de seleção equatoriano. Palacios, que está machucado, também é um jogador de seleção equatoriano. Então. Uhum. Você desfalca, você pega os outros. A diferença é que sempre foi grande tá maior por razões econômicas. Até o um Corinthians cheio de dívida consegue ter um monte de jogador estrangeiro, e sem falar no Romero, né? Que, ah, que é o Romero, maior garantio estrangeiro. Ah, aí, ó, a gente tava falando, pô, que jogador. Que Aliás, homem. eu, achei, eu achei, achei maravilhoso, Luiz, que o Oscar Romero chegou pro Botafogo, né? É. Aí ele chegou na coletiva de apresentação, acho que você viu isso, falou? Pô. Vocês só perguntam no meu irmão, meu irmão, ele é, é famoso, famoso aqui. Né? <laughs> porque assim, dizem, né, as más línguas que o irmão gêmeo craque era, o... era o Oscar. É. Só que aí ele chega aqui, ele vê que o Romário tem muito mais moral que ele, né? É... não, e assim, o, o Romero, eu, eu não lembro se eu falei isso aqui, ou se eu já falei lá na placar. É. Eu acho ele um jogador muito subestimado. subestimado, porque ele é o tipo de jogador que na... Eu acho que existe um preconceito para ele ser paraguaio. Falando sério, assim, sem querer aqui me aprofundar muito nos assuntos polêmicos. Não, mas... mas. eu tenho certeza que se ele fosse argentino, ele ia ser um cara muito mais é... cultuado. Cultuado pelas outras torcidas. Porque o Corinthians gosta dele, sempre Sim. gostou e ele sempre entregou o resultado. Mas ele colou-se nele uma pecha de jogador grosso que não domina a bola. E eu acho injusto. Ele é, falou, isso você pega aí tem nome e sobrenome, né? Você pega alguns. Ah, o Felipe Andreoli. É. <laughs> É Enfim, aquilo. Mas, assim, ah, é uma brincadeira, mas pegou, né? Não, claro que ele não é um jogador primoroso tecnicamente, que ele se destaca por ser raçudo e tal. Mas ele é um cara que tanto sabe fazer gol que é o maior artilheiro da história do Corinthians Você vai falar que o Você vai falar que o Germán Cano é o maior Exato, habilidoso. é né? Ou, enfim, exato, boa comparação, meu, o Serginho Chulapa é o maior artilheiro da história do São Paulo, você vai falar que ele era um craque de bola? Não, era um fazedor de gol mas o Romero, mesmo não sendo, ele é um cara que tem um número alto de assistências ele prepara bem muitas jogadas então assim, eu acho que às vezes, principalmente por parte dos rivais, assim, colou-se uma uma pecha nele, né, uma etiqueta nele de jogador grosso que, que eu acho, sinceramente, que não cabe ele tem muitos gols bonitos pelo Corinthians e, e muitos gols pelo Corinthians, né, então não à toa é o é maior um estrangeiro artilheiro. que tem mais gols pelo Corinthians na história. na história né? e, e quantos craques aí estrangeiros, né? Não passaram Teves. pelo Corinthians, claro que ele ficou mais tempo, Sim. mas você teve Teve, você teve Guerreiro, que ele a quem ele superou, que é um jogador tecnicamente mais classudo. É. Mas... O Guerreiro fez um gol, né? Assim, é que é o gol mais importante. Na verdade, dois, né? O gol da SEMI e o gol da final é. do Mundial de Clubes. Mas, Luiz, ó, seguinte, então passamos aí pela Sula, né? para mim, não sei, ó, vamos no pique aqui, ó. Hum. Quem que é o grande favorito? Para mim é o Atlético. O grande favorito da é sul-americana. Aliás, final em Assunção saiu, a Comebol divulgou, ah, só é que ainda não falou o estádio, mas vai ser no Paraguai que, a verdade, final. Eu não entendo essa coisa de não falar o estádio, né? Porque no, de Buenos Aires eles também não falaram a final. A gente é. tá aqui... Que é óbvio, que é óbvio né? A gente, tá, é, a gente acredita que vai ser o do não, não é Plate, possível. mas... Pô, por que, que não anuncia logo? Eu não entendo isso. Mas... É, cara, favorito tá difícil, porque em tese para mim seria o Internacional. Mas... Mas aí o time começa tão mal o ano, né? Não... Esquisito, né? Tá super esquisito, então... Valeu. E lembrando que na Sula só classifica um, né? O primeiro é, do grupo, Exato, né? só classifica o primeiro. de forma direta, né? O isso. segundo ainda tem uma repescagem ah, tem, com tem, os times tem o da, verdade, da, tem razão. que chegam da Libertadores. Tem Mas razão. aí é isso, vai vir pedreiro da Libertadores. Ah, mudou o regulamento, não era assim, né? Não, não era, ano passado já era Já foi assim? assim? Já era ah, assim. então é. eu que tô desatualizado. E, e... Mas assim, eu, eu vou manter o meu palpite. Eu acho que o Inter até o, ao longo da temporada vai ser. Vai recuperar. embalar. eu acho que Inter... Atlético Paranaense e Corinthians. Eu não consigo botar fé no Corinthians, sinceramente, não. Na pegada dos técnicos, você acha que o Inter vai embalar na mão do CUDE ou na mão de outro? Cara, eu acho ele bom técnico, assim, mas tá muito esquisito, né? É mais ou menos parecido com o que a gente tava falando do Carpini. Aí, se, se a coisa não andar logo, cara, ele começa a balançar. É que ele já tem um, um, um cartaz maior no futebol brasileiro e tal, é, no próprio Inter, mas. Uhum. Hum, mas é, não sei, se tem já tem um... É que ia ser bizarro o Mano Menezes voltar para o Inter, né? Mas é. daqui a pouco começa a pipocar Nossa, opções no mercado que. Deus. Meu Deus! É, assim, o mundo dá voltas e assim. Mas em é. um ano já girou de novo. Literalmente. Vamos é. lá, ó. Ricardo Tavares: quanto mais clubes participam, mais cai o nível. O Libertadores, por muitos anos, participavam apenas os campeões e o vice. É um ponto importante. Também, verdade. Que se diz, inclusive, da Europa, com quem eu já faço uma conexão. Nesse instante, porque, Luiz? Mais um companheiro de jornadas. Hein? Companheiro de jornadas e, assim, na Rússia. Melhor deixar pra lá. Vamos seguir o baile. <laughs> Tiago Leme, direto de Paris, está conosco aqui no, no Bom Dia Futebol. Grande companheiro de várias jornadas, companheiro de Copa do Mundo. De Copas! Copas do Mundo no plural. E também de jornadas de Champions Leagues. O Tiagão gentilmente aceitou o nosso convite. Tiago, que é correspondente de vários canais do Band Sports, faz transmissões inclusive ele pode até atualizar para gente quantos trabalhos tem Tiago Leme hoje em dia porque ele fazia também transmissões para PSGTV e aliás ele tava ontem lá no, no estádio né no, no, no estádio do Parque do, do Parque dos Príncipes pra falar de um jogo maluco e falar da rodada é, da Champions League que né estamos nas fases decisivas né Tiagão Bom dia para você na verdade boa tarde para você bom dia aqui no Brasil Conta aí, como é que tá a Europa, o futebol europeu, nessa rodada de Champions? Um abração. Tudo bem, Ale? Bom dia para você, para o Luiz, para todo mundo que está assistindo a gente. Pois é, uma rodada movimentada né, de Champions League, os quatro jogos muito bons. É, você quer que eu atualize? Só antes de falar da Champions, eu sigo na Band, Band Sports, um correspondente, um lancer aqui. E faço também narração em português para a PSG TV em alguns jogos, Ontem não foi o caso porque ontem eu estava lá no estádio no Parque dos Príncipes fazendo frila para algumas mídias que eu faço e um grande jogo né cara um dos quatro jogos dessa rodada com que eu acho que quem assistiu da TV quem pagou ingresso para ir no estádio não se arrependeu eu acho que as quatro quartas de finais estão abertas talvez as duas de terça-feira mais né dois empates é, eu acompanhei o jogo do Real Madrid com, com o Manchester City na terça-feira, assistindo num bar aqui, né acompanhado de uma boa Guinness, assistindo oh, maravilha! Que um, um jogaço de dois favoritos, né? Muitos dizem que é uma final antecipada. O Real Madrid sempre começa a temporada desacreditado, mas na hora do mata-mata, na hora da Champions, do, vamos ver, Rodrigo jogando muito, muito fez gol, mas deu assistência importante, né? O Bellingham sempre causando problema lá na frente e o time do Guardiola é impressionante, né? Cara, o jogador que cai na mão dele, o Guardiola transforma o jogador, até o Phil Foden, que para mim não é nenhum craque, mas nas mãos do Guardiola, mais uma vez foi importante naquele 3 a 3 lá no Bernabéu. Agora falando um pouco do jogo de ontem, né? O Paris Saint-Germain, depois da saída dos grandes craques, né? Neymar, Messi, no final da temporada passada, ficou nas mãos do Mbappé, né? Construíram um time em torno dele, que foi o que ele pediu um time com raízes mais francesas, com jogadores franceses. Para isso veio o Dembélé, né? Que veio do Barcelona, veio o Colombani, que estava na Alemanha, veio Lucas Hernandes. E o time é nas mãos do Luiz Henrique, agora na fase do mata-mata, eu acho que começou né, nesse início de 2024 é ter um pouco mais, Luiz Henrique. Claro que o trabalho é, ainda está no começo, mas o time começou a se acertar. Só que ontem num jogo importantíssimo, o grande craque do time, que já decidiu várias vezes, artilheiro do time, o Mbappé, passou em branco, né? Ele foi muito apagado no jogo de ontem. Não sei se vocês concordam comigo, praticamente não tocou na bola o Mbappé e o Paris Saint-Germain teve muitas falhas defensivas, né? A defesa com Marquinhos, Beraldo, Lucas Hernandes, é, não foi bem. Eu acho que o Barcelona é, aproveitou desses erros do PSG. Lembrando que o Hakimi estava suspenso. O Hakimi não jogou ontem. É um cara importantíssimo. Acho que o PSG tem chance de virar sim lá em Barcelona, porque é um confronto equilibrado. Mas eu acho que o time decepcionou ontem e perder em casa não é bom pra ninguém, né, Luiz? Pois é. Antes, e, de, antes, antes de passar a bola aqui pro Luiz, é, o, você tava falando, né? O, eu achei muito engraçado uma aspa do Luiz Henrique antes do jogo. Sim. Porque ele sobre tava ali Chave. Falando, não, falando sobre o Chaves. falou não, eu não conheço o Chaves. Só conheço ele como jogador, não conheço como treinador, não conheço o Barcelona, não sei o que ali, meio despistando, meio, assim, não sei se era um. Não sei se um tom de desprezo ou de. Tentar, Mas Henrique ali... é um baita personagem, né? O pois Thiago é. que tá eu lá. Achei, acompanhando... Eu achei muito esquisito essa, é. essa declaração. E aí, depois, né? Toma uma virada ali, meio que. Meio surpreendido nisso que o, que o Thiago acabou de falar, né? Numa partida abaixo do Mbappé. E também ressuscitando um cara que, para mim, não sei, tava até morto na seleção brasileira, que é o Rafinha, né? Fazendo dois gols, né? Enfim, queria que o Luiz também apenasse nessa, nessa questão do Luiz Henrique, hum. do Mbappé e também do Barça. É, bom, primeiro um abraço pro Thiago, grande companheiro aí. Na Rússia a gente tinha umas vodquinhas para tomar, né? No Deus. Catar tava mais complicado, é, né, Thiago? Mais caro também. também mas segue, mas segue. Um grande abraço para ele e... Cara, assim, eu também me surpreendi com a declaração do Luiz Henrique. No primeiro momento eu achei que fosse um, um, um mind games ali, sabe? Um trash Sim. talk entre eles. É mas eu Acho que é só o jeito dele mesmo, meio maluco de ser. Depois eles estavam abraçados. O, o próprio chave respondeu: Ah, vocês conhecem o Luiz Henrique, ele é assim mesmo tal. e tal. <laughs> só que ele acabou pagando, né? Pela, pela língua, língua, né? É. Claro que. Meio deu uma provocada. Ainda, pro... tem, ainda tem o jogo de volta, concordo que hum. tá super aberto, mas é, foi, foi uma derrota de peso, assim, pro PSG. Sobre o Fafinha, hum. é, é isso, né? Ele, ele teve uma data FIFA muito ruim com a seleção brasileira, Sim. foi talvez o pior jogador, assim, somando os dois jogos, que ele foi, começou como titular. É, foi mal na Copa do Mundo também, um cara que é, muitas vezes a gente critica, mas no Barcelona ele consegue ser decisivo em alguns jogos. Ele foi importante no título espanhol do ano passado e, nessa, e no jogo de ontem ele marcou um golaço, né? Marcou dois gols, um deles, um golaço, e é um uhum. cara que que foi eleito o melhor da partida, né? Um jogador que eu, eu não descartaria para a seleção. É, tem vários jogadores da seleção, tipo Gabriel Jesus, o Charles, que assim eu, eu eu talvez não convocasse na próxima, mas que eu acho que a gente não tem que descartar. São caras que tão no, né estão em grandes ligas, em grandes clubes. Então agora eu queria perguntar do do Beraldo, né? Do Beraldo ah, e do Marquinhos, né? Tem que base, que... né? Crack. É. Crack. <laughs> Crack. Porque a, a gente está vendo o Beiraldo agora num outro nível, né? num outro patamar de exigência, e, e acho que falhou contra a Espanha, ontem também não teve uma grande jornada. Uhum. Como que a imprensa francesa, a torcida, tem visto? Porque ele chegou super bem, né? Já ganhando o título e tal. Luiz Henrique falando um monte Luiz dele, elogiando é. e agora talvez num outro momento. Como que é, Como que tem sido falado aí sobre o Beraldo na França, Thiago? Olha, Luiz, é o que você falou. Ele chegou tendo muitas oportunidades, até porque o screener, né, o zagueiro eslovaco, machucou logo que ele chegou. Então, ele precisou jogar e, na maioria dos jogos, foi muito bem, principalmente quando jogou na zaga. Quando ele foi escalado na lateral esquerda, que o Luiz Henrique fez a experiência, ele não foi tão bem. Mas, nesses jogos mais decisivos, de fato, é, ele não teve um desempenho tão bom. É, ontem, por exemplo, ele, ele teve nota 2 do L'Equipe, né, que é o principal jornal francês. Eles faranço, são exigentes também, média. Né? Nossa é, O Mbappé teve nota 3, para você ter uma ideia também. Mas então, tá o L'Equipe foi bastante é. exigente. Porque de fato o Beraldo, acho que a zaga em, é, no geral não foi bem ontem, né? Uhum. É, todo o sistema defensivo acabou vacilando. O Donnarumma, pra mim, mais um mata-mata de Champions decisivo. O Donnarumma, tem jogo que ele faz milagre, cara, pega tudo. E ontem, mais uma vez, pode não ter sido uma falha grave, como foi contra o Real Madrid há dois anos, como foi contra o Bayern de Munique na temporada passada. Mas para mim, ele repõe a bola errado no segundo gol, né? Acho que é o gol do Rafinha. Uhum. Ele repõe a bola errado. E pelo menos dois gols assim poderiam ser defensáveis. Então o time como um todo não foi bem. E o Beraldo, acho que ontem foi mais um. Você bem falou que ele não tinha ido bem no amistoso contra a Espanha. Na maioria dos jogos ele tem ido. Mas infelizmente nesse da Champions, no jogo de volta contra a Real Sociedade, nas oitavas de final, lá na Espanha, o Beraldo tinha ido muito bem. Verdade. Mas é um cara que ainda tá, tem um muito potencial, eu acho. Não sei se vocês concordam. Mas tem 20 anos ainda, né? A primeira ah, vez exato. que está jogando um jogo dessa exigente, de Champions League. Eu acho que tá até o mental, por mais que ele me pareça ser assim, um cara maduro para 20 anos. Até o mental é preciso hum. desenvolver. É né? o Coringa, né? Que fica é. sorrindo ali, aquela estratégia para é. quebrar o nervosismo. Ah, e pra Fala a seleção isso. brasileira, eu acho ótimo, de fato, que ele esteja se acostumando com os com grandes jogos né? Nesse uhum. nível. De, né? Não tô aqui, de maneira alguma, querendo queimar o cara. Queimar. Uhum. Pelo contrário, eu acho até ótimo que ele já esteja se acostumando. É. Vai ter Copa América aí no meio do Exato. ano. Exato, e assim, né? Com ele. E outra, né? Todo o entrosamento de estar tá jogando ao lado do cara que também é titular da, da seleção brasileira, que é o Marquinhos, né? Hum. O. o Fala eu Fala, Thiago, desculpa. Não, não, eu ia até trazer, não sei se eu perguntasse mais sobre, sobre esse jogo, uhum. mas eu Vocês falaram do Rafinha, né, é. que de fato foi o destaque ontem, o Luiz estava Falando dessa má fase, eu tive a oportunidade de entrevistar o Rafinha ontem, depois hum. do jogo, ele com o um troféu de melhor em campo na mão, foi o primeiro gol que ele fez na Champions, né? ele depois me falava, cara, eu estava perseguindo há muito tempo esse gol, tá estava vendo? sendo criticado, então esse gol, ele falou, não quero dar resposta com palavras, mas minha resposta foi no campo, é, eu sei que eu fui muito criticado na seleção, no Barcelona, então esse gol que sirva como resposta aos críticos, essa atuação, eu eu Barcelona estamos crescendo no momento decisivo da temporada, né? Passamos por dificuldades, eliminados da Copa do Rei, já praticamente sem chance de título espanhol. Então, o Rafinha foi é, bastante. Ele estava bastante feliz ontem, claro, não podia ser diferente, enquanto eu conversava com ele. Inclusive, homenageou dois brasileiros na comemoração, né? No primeiro gol, ele faz aquela comemoração do Neymar, assim, uhum. que é até uma provocação da torcida do PSG, né? Pela Uau. forma que o Neymar sai uhum. daqui e ele, dentro do Parque dos Príncipes, comemora na frente da torcida do do PSG, homenageando o <laughs> Neymar. Devia estar tá combinado com o Neymar, E ele né? dá uma sambadinha a, a lá Ronaldinho Gaúcho. Ah, Ronaldinho Gaúcho estava presente tava no Estava no Parque dos Príncipes, verdade, verdade. Ele estava lá, o Rafinha foi dar um abraço nele, então ele comemora... Como, do, como o Ronaldinho. O Ronaldinho, no o Ronaldinho ídolo de PSG e de Barcelona, né? Curioso, o ídolo né? ídolo dele, eles são do mesmo bairro lá no Rio Grande do Sul, né? O Rafinha também ah, é gaúcho. Olha é. só, olha, curiosidades. Hum. Nada como ter dois conhecedores da bola aqui, pô, desses bastidores. Ô, Tiagão, queria que você desse um pitaco também sobre o outro grande jogo da rodada, né? Sobre Real e Manchester City, né? Que foi um outro confronto é, super falado, né? Na terça-feira. Também um jogo maluco, de viradas e jogo. né jogaço. É, como é que você acha? assim Você acha que uh, é daí que vai sair o campeão da Champions ou em Champions League todo mundo é favorito e, hum. e não dá para falar esse tipo de coisa? Ó, oh, Ale, só em 10 segundos antes de eu virar a chave para o Real para fechar o assunto PSG e Barça. O Marquinhos ontem é importante, apesar dele ter ido do PSG ter ido mal no geral, ele ontem bateu um recorde, cara. Ele foi, ele se tornou o jogador com mais partidas da história do Paris Saint-Germain, 436 que jogos. isso. Para ah, um brasileiro, para um brasileiro, né, bater um recorde aqui na França, mais de 10 temporadas, aqui uhum. 11 temporadas. É uma marca importante. Ele, Nossa. claro, estava triste com o resultado, mas bastante feliz o... com esse recorde histórico aí. Nesse, então, Marcinhos nesse... é um ídolo. né? Então, Aqui. exato. Nesse, nesse pitaco, né? Eu e Thiago a gente se encontrou uma das vezes em Paris. A gente se encontrou na apresentação do Neymar, né? E Eu fiquei muito apre... é, impressionado, né? Como os, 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 tr... os parisienses, né? Os torcedores do PSG têm idolatria pelos brasileiros, não só pelo Ronaldinho, mas pelo Raí, pelo próprio Luiz Chulapa, pelo Nenê, enfim, jogadores que passaram ali pelo PSG. Dá pra falar, Tiagão? Posso aproveitar e fazer um merchan rapidinho? Fala. Se você quiser ganhar uma camisa autografada do PSG do Nenê, baixa o nosso aplicativo na no placar lá, que a gente pegou no evento na Ligue oh. 1 com ele. Em breve vai estar tá lá para as recompensas no nosso aplicativo. Aí, Não vou perder rapaz. esse gancho, né? Perfeito. Não, gancho <laughs> maravilhoso. Mas a minha pergunta para o Tiagão é a seguinte. Você, dá para falar que o Marquinhos é o maior ídolo brasileiro do PSG pros torcedores do PSG hoje ou esses caras do ataque ainda são maiores? O Tiagão? Olha, acho que hoje o Raí ainda é maior que ele, Ale. Acho que o Raí é o maior ídolo entre os brasileiros, apesar que você citou vários outros nomes: Ronaldinho, Aloísio, Nenê. Mas eu acho que o Raí ainda é maior. Até porque o Marquinhos ainda está jogando. né? Talvez a gente tenha essa dimensão do Marquinhos só depois que ele parar, porque ele já ganhou muito mais do que o Raí aqui, já jogou muito mais do que o Raí. Então talvez depois que o Marquinhos parar ele até supere o Raí, mas hoje que eu acho que o Raí é, ma é maior ainda. Entendi. Bom, e de Real ah, e Real Já aqui, né? Não, imagina. Já a ordem, vamos voltar imagina, para Imagina, imagina. Vou pedir até pro o diretor colocar os resultados aí na tela dividida aí pra gente, só para o pessoal se orientar dos jogos de ontem, porque foi uma loucura aí, 3 a 3. E eu tava fazendo uma live na hora. De repente, não, não. está na frente. Não, não, Real Madrid empatou. Cara, tava maluco esse jogo. Conta a gente qual que é a sua impressão. Você acha que é desse confronto Real e City que vai sair o campeão ou tô aqui sendo muito, digamos, é, optando pelo, pelos, pelo histórico aí dos times? Não acho que no papel sim, no papel sim e pelas atuações recentes, né, pelo todo histórico recente, acho que sim. Os dois são grandes favoritos, mas é óbvio que uma final de Champions League você não pode jamais descartar outros times, porque a gente pega o Bayern de Munique que é gigante, tem camisa não vive uma boa temporada, né? Apesar de ter empatado fora de casa lá com o Arsenal, é sempre o Bayern nesses momentos o time cresce, mas não vive uma boa temporada. O Thomas Tuchel, inclusive, é ameaçado de demissão. O Arsenal pô, voltou a estar entre os grandes, fez jogo duro, mas não sei se é um time para brigar para título hoje, sabe? O PSG é sempre instável, né? Pode ser eliminado agora, pode surpreender. O Barcelona crescendo na temporada agora, mas não é o Barcelona antes, de antigamente ainda está retomando com chave ainda o caminho de subida, né? Quem mais? O Atleti do Simeone é sempre encardido, desses aí, <laughs> Pode não ser o melhor time. o um escudo, cara. Se eu tivesse esse lado da chave, talvez o Atlético é um grande candidato para chegar a mais uma final e brigar por um título inédito. O Borussia, Borussia acho até que tem mais qualidade técnica que o Atlético de Madrid. Mas também não vejo um time para ser campeão. Então, se eu tivesse que apostar meu dinheiro, apesar de não fa não fazer muito isso, seria Manchester City ou Real Madrid com certeza, mas não dá para fechar, fechar a porta para os outros, né? Luiz, e você? Você aposta em quem para fazer essa final, final em Londres, né, no estádio de Wembley? lá em junho. É, eu acho que o City é favorito ao título, assim, eu acho que ele é favorito para o duelo de volta. Ano passado eles já se enfrentaram na semifinal, né? Foi também um empate no Bernabeu. na volta foi 4 a 0 o Manchester City. Eu tive a sorte de estar nesse jogo nesse louca! lá, a placar, a serviço da placar por outra questão e deu deu para ir no jogo. Maravilhoso. E foi um atropelo, né? Eu acho que é... não acredito que vai ser da mesma forma esse ano, acho que vai ser um jogo mais equilibrado. Mas, nossa, que jogaço, né? Cara, daqueles que você... Esse jogo, daquele que você termina, eu ainda entrei numa live com o Queçado direto, os dois estavam, assim, com o olhão desse tamanho ainda, né? Em, Estasiados, de, né? É, porque foi realmente um jogo com vários golaços, né? O gol do Foden, o gol do Valverde. Então, Champions League tem isso, né? O Nia, é, algumas pessoas comparam, ah, pô, e depois querem comparar com o Libertadores. Cara, não dá pra comparar, olha o nível desses jogadores. Só tem craque em campo, ainda mais um jogo desses são duas seleções em campo. Eu acho que o City é favorito. Ontem eu assisti o jogo do Atlético de Madrid, né? E acabou um jogo maluco também, porque parecia que o Atlético ia abrir uma grande vantagem. Aí ele toma o gol do Dortmund do no finalzinho do jogo e ainda quase toma o um empate. No último lance do jogo teve uma bola na trave. E Só que o Atlético de Madrid jogou muito bem, pressionou bem. Você, é... É simio... Você se considera simionista, hum, não? Não, não. Não. The... não é das táticas do... Cara, sim, gosto. Do Cholo. Joga... Cara, pro meu time, eu até gostaria de ter, sim. Não é o meu preferido, mas é um cara que entrega muito resultado, né? E o time... E cara, ele brigou com, com o cara da comissão do outro time. Quase saiu na mão com o cara. Ele é, é... É legal de ver. Pro torcedor do time dele, é bom. E como joga o Griezmann, né? O Thiago, que tá na França, eu não sei se ele tem esse cartaz tanto na França, assim, quanto tem em Madrid. Mas, cara, eu acho o Griezmann um, um cracaço de bola, assim. Dos maiores é da nossa geração. Ontem, o que ele jogou, era, era só... Ele só tapa, virava o jogo, deixava o cara na cara do gol, assim. E com uma, com uma categoria, uma tranquilidade, é. né? para mim, o Griezmann da nossa geração, dessa, dessa geração, é. é top 5, tranquilo. É. O, o, o Mbappé, né? Que assim, é, o cara tem números impressionantes, assim, duas finais de Copa do Mundo em duas, dois torneios, um hat Trick sem ganhar, né? Uma coisa mais maluca do mundo ainda. Mas qual que é? é, é, é o Grisman não tem esse mesmo cartaz que tem o Mbappé na França, né, Thiago? Não tem ali, acho que o Griezmann poderia ter mais moral aqui por toda essa qualidade que vocês citaram, talvez por estar tá mais tempo jogando longe daqui, né, há muito uhum. tempo na Espanha, ele tenha perdido isso, enquanto o Mbappé, é, por mais que tenha tido todas as tentativas e por mais que vá sair agora pelo jeito, né, ele ficou, é, ficou aqui no Paris Saint-Germain e ganhou mais cedo também, né, com 17 ou 18 anos ele ganha aquela Copa de 2018, né, uhum. então ele é um cara que surgiu aqui desde o Mônaco, por isso tem mais moral e acho até que é um jogador melhor do que o Grisma. E jamais desrespeitando o Grisma. Pelo contrário. Uhum. O Grisma é um jogador jogadorzaço. Acho que poderia ter mais moral, sim. Boa. Tiagão, queria. Te... Só, só fazer Pode, um... lógico. Queria que o Thiago atualizasse a situação do Mbappé também. porque é, Até porque é com o Real Madrid jogando essa bola toda lá. Rodrigo, Vinícius, Bellingham tal. Vai chegar o Hendrick. Ah. Rapaz. Se chegar o Mbappé também, como é que vai encaixar todo mundo, né? Pois é, pois é uma boa pergunta. Assim, é certo que ele saia daqui, né? Ainda não é nada oficial, mas como a gente sabe, ele já avisou o clube, teve uma reunião com o Nasser al que é presidente do PSG, falou para não fazer a mais proposta de renovação, porque ele realmente vai sair. Agora, como ele vai se encaixar nesse Real Madrid é uma questão. Eu estou produzindo uma reportagem, né, que recentemente eu fui para Madrid lá no jogo no Brasil-Espanha e aproveitei para tor é, entrevistar torcedores do Real Madrid sobre o Mbappé. E eles são bem divididos, viu? Muitos falam que ele vai ser muito bem-vindo, outros ainda estão bravos por aquela negociação frustrada, né, na temporada anterior, que ele falou que ia assinar e, afinal, não assinou com o Real Madrid. Então, eles estão meio é, divididos. E muitos falam, ah, no, no PSG ele é o dono do time. Ele tem o ego maior. Aqui ele vai ter que chegar com calma, porque aqui ele não vai ser maior que ninguém. Tem outros jogadores e o Real Madrid é maior do que qualquer jogador. E já os torcedores do PSG que eu, que eu converso, a grande maioria está conformada, viu? Falar, ah, eu queria que o Mbappé ficasse, mas a gente sabe que ele vai buscar algo maior na carreira. Pois é. Então, acho que é questão de tempo, né? Eu não tenho assim, informação exata se ele já está assinado ou acertado 100% com o Real Madrid, mas pelo jeito está encaminhado. Acho que é questão de tempo. Assim que o PSG for eliminado ou chegar no, no final dele na Champions, eu acho que essa situação vai ser oficializada. Boa. Tiagão, para a gente ir encerrando aí a sua participação, a gente agradecer demais aí pela, pela colher de chá e trazer essas informações. Conta pra gente, porque assim, né, Luiz, o Thiago tem uma das melhores profissões do mundo, que é assim, né, ser correspondente. O cara vai só para jogo fraquinho, né? É jogo da seleção, é Copa do Mundo, é final de Champions. Que que você tá pretendendo fazer nesse, digamos, nesse verão europeu? Só tem Eurocopa, tem Copa América, tem Champions League, <laughs> Para onde você vai, Thiago Leme? Onde veremos o senhor? É, é aquela aquela famosa frase clichê, né? Quem vê o close não vê o corre, né? Tem muita coisa <laughs> boa e eu pô, só posso agradecer, mas os perrengues ninguém conta. É verdade. Tipo verdade você está corretíssimo. A gente sabe bem também, na vida de jornalista, a galera acha é, que é moleza. Né? Que é moleza, é. Exato. Cara, então, Olimpíada, com certeza, né? vai ser aqui em casa, por uma sorte, por uma coincidência. Então, vou estar trabalhando pela Band, pelo Band Sports, na Olimpíada, aqui em julho e agosto. Eurocopa, estou aí, eu, aberto a propostas. Já quem estiver assistindo a live, aqui do lado, na Alemanha, estou com alguns projetos, estou oferecendo, conversando. Então, gostaria muito de ir, não sei se para o torneio inteiro vai ser possível, mas pelo menos para alguns jogos. Então, a gente está aberto aí, final de Champions, 1 de julho. Primeiro de junho em Londres também. Vamos ver como vai ser. Boa. Então a vida do Frila é assim. A gente vai sempre. Vai ter tentando até uma, uma Copa mais... do Mundo de veteranos, né? Não tem isso em Londres? Logo depois da final da, da Champions, Champions. Eu acho que vai ter uma. Eu não me lembro agora ah, o nome é da evento, é mas que vai ter o Ronaldinho Roberto Gaúcho. É, tem, tem um evento em Londres também de ex-jogadores interessante. Aí, ó. Tá cheio de pauta aí. Tá, Já tá... me deu uma ideia. Tá, tá cheio de pauta aí, <laughs> o Thiago. Ó, mas para terminar essa, essa esse, esse triangulação aqui entre placar band esportes e vários veículos e o bom dia futebol Vou pedir para botar o diretor botar na tela uma notícia que acabou de sair no site da placar, que é a do Burgos, Germán Burgos, né? aquele goleiro argentino, que foi demitido é, depois de um comentário racista sobre o Yamal, né? o jogador do Barcelona, o espanhol, né? falando que o atacante podia terminar num semáforo, né? Enfim, então, né, acho que né? essa xenofobia, né? o racismo, infelizmente é um tema aí é, recorrente no futebol europeu, né? O Vini, né, sendo... O jogador talvez o mais procurado né, na Espanha, infelizmente, nós temos esse. Recentemente, esse... um outro ex-goleiro dessa época aí, que é o Xilaver também fez comentários é. lamentáveis Bom, em relação esse... ao Vinícius. Esse aí. Esse gente... aí, né? Desde a cusparada no Roberto Carlos, ah, para mim, é. perdeu o respeito. Como é que você vê essa questão ah, cara, aí? Tem sempre. Sabe? Ah, é ridículo, é bizarro, é inaceitável, vocês citaram dois, aí posso citar mais um, no Brasil e Espanha, né, que o Vinícius foi protagonista pelas ações antirracistas no Amistoso, o Donato, ex-jogador do La Coruña, sim, brasileiro naturalizado espanhol, também dá uma declaração bizarra sobre o Vinícius, que ele tem que aceitar isso, que é provocação. Essa então, dói mais de um brasileiro, né? Essa daí, pois não, é. cara, não dá para acreditar. Eu, eu fiz uma matéria recentemente para a Band sobre esse assunto, sobre o racismo, que é inaceitável, para dar uma resumida rápida aqui. É, não dá para generalizar, né? Um povo espanhol, brasileiro, francês. A gente sabe que racismo tem em todo mundo, é de uma minoria e essa minoria tem teria que ser punida, tem que ser punida. Mas sim, vários torcedores espanhóis que eu entrevistei sobre o Vinícius, para resumir, a maioria fala assim: uhum. a gente apoia o Vinícius, ele tá certo, ele não pode ser xingado, não pode ser provocado, mas aí o problema vem depois do mais. Aí suas desculpas são as mais bizarras possíveis pra você ver como eles não entendem o racismo. Tipo, mas o Cristiano Ronaldo também era xingado e não reagia. Pô, uma coisa é ser xingado de FDP, outra coisa é de macaco. Uhum. né mas a pessoa uma mulher me respondeu assim uma pessoa que é calva também é, é também é xingada de forma pejorativa E ela vai sentir igual o comparação assim, pelo amor né? de Deus que comparações bizarras é. sabe que comparações bizarras é. então aí você Eles vê como entendem, muita gente realmente é não entende precisa ser educada para é é, saber o que é o racismo mesmo porque é. É bizarro, é bizarro. Eles estão num patamar muito atrás nesse debate, né? Realmente, eles Totalmente. não têm educação, eles não entendem. É. Não adianta você já é. querer. Você tem que educar do zero. Esses é, caras são acho que crianças nesse é, é assunto. Aquela, é aquela coisa, eu acho que. É, e isso tem que começar na, nas escolas, né? Porque Exato. você. Acho que é uma questão geracional. Talvez as gerações mais antigas, como aqui mesmo no Brasil, são gerações que, óbvio. Passam por uma transição e aprender que certas coisas são erradas e tem que ser punidas. Se caso é, infligem alguma lei, né? enfim, né? se cometam atos racistas, vão ser punidos com a dureza da lei. Agora, você não passar o exemplo e não querer mudar esse comportamento, né? Poxa, eu vejo tantas entrevistas bacanas, por exemplo, Danilo Avelar, né? Que teve um episódio racista e que. Falou, não, eu vou aprender, eu decidi falar o seguinte: eu sou ignorante nesse, nesse tema Sim. e vou aprender e hoje apoia várias iniciativas, tem um trabalho super bacana, acho que vale a pena a todos que não conhecem, né, só ficaram lembrando do episódio que ele xingou né, um, um, uma live lá de, de, de esportes ali, de, de jogos eletrônicos. Né, o, hoje o Avelar tem uma opinião e um comportamento totalmente diferente e é um cara isso. que né, cometeu um ato né, uma transgressão um ato racista hoje tem uma postura ativa no combate ao racismo Tiagão para te liberar cara obrigado viu muito vez muito mais uma vez muito obrigado boa sorte aí nas, nos projetos nas coberturas e eu vou continuar invejando as suas as suas fotos as suas lives as suas é. selfies nos estádios mundo afora meu amigo um abração Valeu, obrigado pelo convite, Ale, Luiz. A gente segue junto aí. Nos vemos certamente em outras lives, outras coberturas pelo mundo. Eu agradeço mesmo pelo convite. Obrigado a todo mundo que assistiu a gente aí. Abração. Valeu, Tiago. Boa, é isso. Luizão, para a gente encerrar, além, nós estávamos falando da Champions League, nós tivemos a Lampions League ontem, rapaz. Teve jogo do do Bahia, né? Ó, rodada aí, vamos botar na, na tela, diretoras a rodada da Lampions, da liga, da Copa do Nordeste, por favor. Aí ó, teve Bahia, Náutico aí ó, Bahia que meu Deus. E aí, hein, Luiz? A gente falou muito do Bahia Vitória, né? Enfim, da perda do título do time. É, assim como o Inter, eu achei também a derrota do Bahia no estadual também grave, né? É. Assim com o elenco que eles têm. Claro que o Vitória é, é clássico, né, Luiz? É um clássico. Vitória tá na Série A novamente. Isso equilibra bastante. Mas é, o início de ano do Rogério Senna não tá dos melhores também, né? Claro não que tá. conseguiu é, a classificação aí. Lampions League, que é sempre um, um, uma atração bacana, né? E Baita campeonato, né? Um campeonato muito legal mesmo de acompanhar. A, Fontenosa... 3 a... Eu não sei se você concorda, mas para mim a Fonte Nova é o estádio mais legal, e mais bonito do Brasil. Eu acho. É Ainda um... mais porque tem a vista para o Dic do Tororó é oh, ali, demais. né? Enfim. Nossa, eu fui, eu fui poucas vezes, infelizmente. Fui acho que duas ou três. É. Quero voltar porque é um dos melhores estádios mais legais do Brasil. A é Funtinova. verdade. E, o, e, o, e a torcida do Bahia é uma das mais apaixonadas Também. do Brasil. Faz uma festa linda lá na Arena Fonte Nova. O Bahia que ganhou do Náutico de 3 a 0 uhum. Gols do Tassiano, Stupinan e Jean-Lucas. É, gostos, é, então, pois é, aí, ó, o gol do Stupinan aí, e ainda, ih, juizão deu, ih, não, ah, mas... meteu um varzinho, Nossa, não. olha o erro que ele ia cometer, Meu cara. Deus, as é. pessoas eu falo sempre isso, deixa o um joguinho sem var, vale... anular um gol desse, dois metros em condição legal, que você... todo mundo fala, volta var. Pois é, e aí, ó, tivemos aí, então, o Esporte Ceará, né, acho que é esse o jogo, ah, perdão, CRB... CRB, CRB Botafogo o né, nos é. pênaltis. Olha, Botafogo da Paraíba. Quem que venceu, diretor? CRB, CRB. CRB. O ah, CRB, CRB, que ontem eu tava escrevendo CRB para a Guia placar. do Brasileiro, porque é. a gente tem guia da Série A e da Série B, né? Justo. CRB caiu comigo no sorteio. Bom time. time o técnico do CRB é o Daniel Paulista, lembra? Que Lembro, ele claro. O, foi de Náutico, né? Se não me engano. É, ligando. do esporte, né? O, esporte, tá. o Anselmo Ramon, aquele também aquele. veterano, foi artilheiro do, do campeonato de Alagoas, é o destaque do time. Tá certo. E... olha, rapaz! Isso é RB na semifinal da, da Lampions. Um é um time isso. que tá aí na Série B já, acho que, se não me engano, 10 anos seguidos, que tá aí tentando voltar para a Série A e que começou bem o ano, campeão estadual e semifinalista da da Lampions, Clube de Regatas Brasil ó, e para encerrar aqui a, a, a rodada da Lampions League tivemos esporte 2x1 no Ceará, né, lá em, lá em o Ceará, né, que tá ainda não sei de ressaca, não sei da, do ah, título é. cearense, né mas enfrentou o, o esporte, pelo que eu tô entendendo, na Arena Pernambuco, né pelo, uhum. pela cara ali do estádio é, não olaço, é na ilha que, que isso, rapaz quem que fez esse gol, meu diretor? Rafael Thierry ou o Filipinho? Esse é o Filipinho. É. Aí, ó. Olá. Ó, esporte, porra. Ah. É isso. É. Vamos, a tiazinha ali, meu. Não, que golaço. É, hein? aí, ó. Meu Deus do céu, que tiro um baço. Já pegou uma bola assim na pelada, ah, Luiz? Faz tempo que eu não pego uma dessa, hein? É? Eu acho que eu nunca peguei. Na não. veia assim? assim? Não, acho que não. Rapaz. Mas a gente já jogou na Praça Vermelha, hein? Tem... Você lembra daquela? Qual? Eu e você na Praça ah, Vermelha. Ah, isso tem que isso ser aí, dito. Isso tem, tem que ser dito. Tem que ter trazido foto, viu? Pois disso, é, né? rapaz. É. Representamos assim, o Brasil. Você que não né? sabe, nós na Praça Vermelha, em Moscou, defendemos as cores da seleção brasileira contra o time do quê? Da Rússia, né? Ah, tava misturado. Um catado, lá, né? né? Acho que era um América Nossa, contra o Europa. Alguma coisa ali, assim. mas na raça 4x2, a, a sei, sei lá. 4x3, sei lá. 4x3, mas. Eu no gol ali, só na, na corneta, ali organizando o time e o Luiz comandando as ações no campo de ataque. Ó, oh, seguinte, a, a próxima fase semifinal, quem quer é, diretor? Desculpa, Bahia. Ó, oh, seguinte, é Bahia e CRB a primeira semifinal e o esporte espera o vencedor de, de, Fortaleza, e, de Fortaleza ou Altos do Piauí. Isso. É isso. Luiz, mais uma vez, vamos aqui falar então da revista Placar aí, mostra pra galera aí, pra, né, a revista tem. que acabou de sair da fo do forno, né, das prensas lá, da Placar, o guia da Libertadores e que tenha também Sul-Americana, né? Isso, tem, tem a tabela e um resumão ali, né, da, da Sul-Americana e tem... O guia completo da Libertadores, é, análise de todos os times, palpites. Como eu falei, tem entrevistas ó, no caso do Palmeiras. Quem deu o palpite foi o Zinho, campeão, né, capitão em 99. Ele. A gente entrevistou o Zinho para falar um pouco de 99 e também das expectativas dele. Tem de todos os times, o Reinaldo no, no Atlético Mineiro. Tem aqui o Almanac, né, as informações históricas de, de cada time brasileiro. Enfim, o guia completo. Como já é tradição de muitas décadas aí da Placar, seguimos vivos na loja, no Mercado Livre você consegue comprar, também nas bancas de todo o Brasil. Agora e... o app vai ter essas novidades aí com autógrafos, camisas, então, como é que é? Então, o app que a gente estreou essa semana, hum. ele tem as nossas notícias do site, tem conteúdo em vídeo, todo o nosso conteúdo do YouTube vai estar tá lá também. Tem uma área de palpites para os jogos, você tem lá a agenda da semana, você pode palpitar no, no seu time. Uhum. E você vai acumulando moedas nos quizzes também, nas pesquisas que a gente tem lá. Então, o, o nosso usuário vai acumulando moedas e aí a gente vai ter essas recompensas. né? Então, a gente vai colocar uma camisa, como eu falei, vai ter a do Nenê, do PSG Autografada, vai ter foto, uma foto do Hendrik, é muito bonita que a gente fez, autografada. Então, você consegue, Divis. você acumulando moedas no nosso app, consegue ter as recompensas. Então, fiquem ligados, pla Ali... app placar digital. Boa. Aliás, você que. É... Não conhece tanto sobre a história da revista Placar. O Luiz já teve aqui nessa cadeira falando com o Thier, né, com o Marco Aurélio Souza e com o Foma. Vale a pena vocês acompanharem o episódio que o Luiz teve, é, para ver ele mostrando capas históricas e até o Hendrik, que já foi duas vezes capa da duas revista vezes. Placar. O mais jovem, com 15 anos, e agora recente a gente o entrevistou já consagrado. Aqui, é. o app da placar. É aí, então, ó. placar digital, quem. Puder, quem quiser Boa. baixar, tem coisa legal lá, inclusive essas possibilidades de ganhar os presentes aí, né? essas é isso. recompensas muito legais. Já que estamos no YouTube, Luiz, dá também o um serviço da placar no YouTube, né? Placar tem vários programas, né? Enfim, tem lá aquela de, aquele debate corneta. Placarado. Quero ver o que, que os caras vão falar hoje, né? Hoje Ixi. tem Placar TV, já tá no ar ou não? Não, é às 11h30, de segunda a ah. sexta, 11:30 e na Placar TV tem o Opinião Placar, com o Sormani, Facincani, Flávio Gomes, Queçada e Bernardo Ramos. Acho que hoje o Sormani não é dos grandes fãs do Rafinha. Não sei o que ele vai falar hoje. Se eles Eita, vão falar da. Vai se não. vender, será? É, acho que não. <risos> <risos> e também em relação ao Carpini, então hoje vai tá. estar quente lá onze e meia opinião placar e temos outros programas o legado do rei que é um programa muito legal com a filha do pelé a flávia que uhum. faz junto com o fábio bola levam convidados para falar sobre o legado e do e vossa pelé. senhoria também está na programação também estou né? sempre na programação mundo placar enfim tô... e as entrevistas né todas as nossas entrevistas estão lá é também no canal na placar tv foi voivoda da teve a última né? na que capa a passada foi a capa passada não deu muita sorte pro Voivoda hein? tem a tal da zica <laughs> da placar o cara vai para calma calma mas uh, mas uh, oh, é ó Ele... falando o seguinte Hum. Que tem jogo São Paulo e Fortaleza aqui no Morumbi, né? É, na estreia, né? falando que ele já podia ficar por aqui. Prender o homem lá no. Tranca Pô. ali o vestiário ali, falar assim: já fica aí, fica aí que tem é... coisa boa por aí. Luiz, cara, obrigado ali. valeu demais. Imagina, mais uma vez, um prazer, uma honra dividir aqui a. As tribunas com você, nossa tabelinha aqui sempre flui bem. Queria agradecer a todos vocês que interagiram com a gente aqui no chat, foi muito legal a interação com vocês. Sigam o Bom Dia Futebol nas redes sociais, arroba Bom Dia Futebol. Sigam o Luiz Felipe Castro, como é que você tá na, no Instagram? No Instagram? Eu tô LF e... Castro no... 14 no Twitter, é onde eu uso mais, Dá profissionalmente. profissional você encontra mais o... É. Isso é o Elon Musk, não tirar o Twitter e do Brasil, é, né? O X, né? É, Esse o X, Elon enfim. Musk, hein? Eu sou o Alexander from Brazil no Instagram, ali Salvador, no X Twitter. E é isso, pessoal. Nos vemos na próxima segunda-feira. Bom dia, futebol acho que com o Marco Aurélio Souza e Jackson foram para debater a rodada de estreia do Brasileirão, rapaz, chegou rolou chega. a costela aqui que eles falaram que ia ter no, no, costelão? No costelão? ainda ah, não né deve ter... ainda não rolou, vamos ver hum. se eles pagam a promessa aí, Boa. que o Marco tá cheio de amigo que faz churrasco bom, viu Boa. um abraço gente, bom dia valeu, até mais